Autoescola Caçula tem 18 anos de tradição. Trabalhamos com as categorias A, B, D e E. E mais, temos carros adaptados para alunos PCD. Veículos com adaptação de embreagem e com transmissão automática. E ainda mais, curso 100% online. Tá esperando o quê? Faça já a sua matrícula. Autoescola Caçula, conquistando sua liberdade. Cheiro de alho nas mãos? Nunca mais. Pensando em você, a Tainá Alimentos lançou o creme de alho de palma Tainá. O tempero 2 em 1 substitui completamente o alho e óleo de suas receitas. Acompanhe minhas dicas. Ronaldo! Ih, Ronaldo Sobrinho! Ih, meu Ronaldinho! Cadê o Ricardo Fontinelli? Meu Ricardão Fontinelli. Você conhece o Ricardo Fontinelli? Não.
Não conhece o locutor, um morenão, tem lá, que fala da voz bonita, que tem lá em Valença? Eu devo conhecer. É, um moreno alto, bonito. Falando por nome assim, é... Ele sempre fala assim, frustrado, sono. É. Eu disse, Ricardo, você quando tá lá fazendo o número 2, ah, eu peço papel higiênico. Por favor, papel higiênico, tem alguém aí? A pessoa... Quando você sente a dor de barriga? Ai, dor de barriga, terrível. É uma elegância na fala. Uma elegância, né? É outro nível. Quando você tem dor de cabeça? Ah, cara, você tem dor de cabeça, faz aí. Ah, dor de cabeça, terrível. Tem remédio? Você tem remédio pra dor de cabeça, por muito favor? Fino, é muito fino. Papai, não é brincadeira, é fino, não, papai. Não é todo mundo tem um vozeirão desse, não. Até na hora de... Não é? De coisar. Na hora de coisar. Na hora de coisar é diferente. É, imagina. Ai, tá legal, tá muito bom. Dá pra fazer um programa da meia-noite, chegando, né? Eu tô chegando lá. Ai, a pessoa... É, nós estamos quase 10 horas mesmo, pode falar o que quiser aqui. TV Centro-Norte, SBT, Sistema Centro-Norte, transmitindo a gente também em toda a região de Presidente Dutra. Presidente Dutra e região ali, onde... Ou aonde nós chegamos, onde nós chegamos, onde mesmo alcançamos... A TV Centro-Norte retransmite também o programa Cast do Lobão, o podcast do Lobão, né? E eu vou trazer uma novidade para Fortaleza, viu? Um canal de TV em Fortaleza, eu tava negociando isso, aí eu desisti, não achei interessante. Ah, tô meio abusado. Não é porque eu sou soberbo não, né? Arrogante, é porque tem certas exigências que você não precisa ceder. Não precisa mais ceder, quando você chega a uma idade, não precisa mais provar nada para ninguém, né? Então, mas agora deu certo, né? Tô terminando de negociar e vamos reprisar. Eu pedi o seguinte, eu vou. É toda quinta-feira, né? Um horário de 10 a 1, 11, então pode ser ou de 9 a 1 hora só de televisão, mas é uma hora que eu vou compactar todos os meus episódios, né? A gente vai compactá-los e deixá-los lá. Os que a gente já gravou, né? E os que vamos fazer ao vivo, né? Vai ser muito bom. Já tem gente aqui, muita gente. Nossa, que demora. Se reclamar, eu cancelo. Eu tiro, removo. Comigo não tem esse mimimi, não. Não aceito mimimi. Por que Barbie veio de avião, viagem longa, desgastante, vai pro hotel? Você acha que a cantora tem que vir direto pra cá, é? Tem que lavar um negócio, né? Não tomar nem um banhozinho. Uma mulher dessa, né? Sem condição, né? Não pode ser. Tem que tomar um banho, vai tomar um banho, se maquiar... Né? E o Uri trouxe Tchuca, trouxe? Não trouxe a Tchuca. O nome do cacho da cadela? Tchuca Januária. Tchuca Januária, a cadelinha. Ela é um Spitz também? É, não. É um pinte, vixe. Braba que só a bexiga. Pinte. A Stephanie? Matilda Stephanie. Você é artista nessa banda, Lobão. É uma loucura. Ele é seu produtor, é maquiador? Ele é o quê? Trabalha com a gente fazendo assessoria, cuida do marketing. É o Yuri. Yuri Vioto. O nome dele é... Yuri Vioto, é isso? É isso. Silvio Boiola, boa noite. Boa noite, querida. Ai, que saudade de ti, Lobão. Tudo tranquilo com você? Tudo jóia. Aquelas coisas, né? De parrida e farras. Estão me perguntando se eu sou piauiense. Eu sou piauiense, sim, gente. Com muito orgulho, sou piauiense. Nascido no Piauí, criado na Bahia. Isso é novidade pra mim. Eu sou piauiense. Que cidade? Floriano, Piauí. Que coisa boa, toquei lá. Princesa do Sul, onde todos os dias o meu programa tá lá. Eu falei pra Raimundo Reis, que é meu compadre, né? Eu tenho alguns irmãos de loja, né? Que estão lá sempre com a gente. E meus irmãos, como tal, me reconhecem. Eu tenho o maior prazer, uma honra de estar sempre, todos os dias à tarde, na Princesa do Sul, na cidade onde eu nasci. Terra dos Carcamano. Terra dos Carcamano, né? Você sabe o que é Carcamano? Carcamano, eu acho que é aquela pessoa que... Aquela pessoa grossa, né? Aquela pessoa não, que não... nada. Mas o que é o Carcamano? Carcamano é uma linhagem... É uma pessoa grotesca? O que é que significa? Aí dentro, homem. É linhagem. Olha, se eu tô perguntando, eu não sei, árabe, querida. Árabe, judeu, às vezes... Sim, judeu tá sim, estrangeiro, isso. É isso? É, digamos que sim. Ai, tô com sono. Vai pra casa dormir, bebê. Desliga, vai pra casa. Eu gosto de ter essa introdução com os haters. Eu também adoro, né? Viu? Porque quem manda aqui é nós, Queiroz. A chibata aqui, quem manda somos nós. É tem verdade, negócio de é ser... verdade. Mimimi não tem aqui, não tem. Não tem Gary aqui não. Não tem negócio de mimimi aqui não. Não tem. Ah, tava... Botaram pra mim no PV. Por que que você... Eu acho lindo só as abordagens. Poxa, por que você intolerantemente bloqueou os comentários lá do episódio do Berg Habers? Porque eu quis.
Pronto, que eu quis. Eu não sou obrigado a ficar aguentando, vendo aquilo ali na minha timeline, eu sou obrigado. De jeito nenhum, eu não sou obrigado. Ainda mais o cara. Oh, por que que o cara falou tanto? Meu irmão, se eu não falar, o cara não fala. Vai deixar o convidado falando sozinho? Pois não é. Vou deixar a Anne, fica como à vontade. Assim? Não dá pra entender. Vamos deixar a Anne sozinha. Hoje não faz diferença. A Anne vai ficar sozinha. A Anne fica não sozinha. Dá certo, não. Apresente aí. É, não, fale não aí. Não. Ah, olha, vai, olha. Fica no meu lugar. Meu Deus do céu. Hoje é diferente. Senta aqui, senta. Senta, Silvio, senta, senta. Oi. Meu Deus do céu. Silvio Santos agora na minha frente. Que loucura, que loucura. Senta aí. Pois é, vamos lá. Massagem, é massagem relaxante. Tira logo hoje já. Não, não deixa de droga, não. Bota a bunda pra trás. Ai, ele tá nervoso, Não, assim, eu estou parecido assim o Mike 021. Isso, muito bem. Acaba forte. Vamos lá. Acaba forte. Acaba diferenciado. Fica à vontade com a Barbie, viu? Mas vamos lá, Barbie, boa noite. Boa noite, meu amigo. Boa noite, Brasil. Estamos aqui ao vivaço aqui no podcast do Lobão. Seja bem-vinda. Seja bem-vinda. É a primeira vez que você vem aqui a Fortaleza? Não, já tive muito em Fortaleza. Primeiro, boa noite a vocês. Boa noite a todo mundo que está assistindo a gente. Que prazer estar aqui no podcast do Lobão, que é um podcast de referência hoje a nível nacional e mundial, porque já tem gente no exterior que assiste o Lobão. É ou não é, Lobão? Tá no mundo. É assim. Tá no mundo. É verdade. Lembrando também que o nosso programa, o programa Cast Lobão, é retransmitido pela Rádio Imprensa de São Paulo. Ei, Rádio Imprensa de São Paulo. Tu sabe que eu sou paulista, né? Pois é. Eu nasci no Rio de Janeiro, sim, mas fui criado lá em São Paulo e eu comecei a minha vida. Comecei com camelô, né? Vendendo os meus produtos. E hoje eu sou o dono do SBT, Sistema Brasileiro de Televisão. Já vou comprar a televisão também, viu? Rapaz, eu devia ter nascido filha dele, né? Vou comprar. Deixa eu mandar um beijo aqui pra minha filha Patrícia. Patrícia Bravanel. Estamos aqui no novo projeto aqui. Vou construir mais shoppings, né? Uhum. O Shopping Jequitica. Oi, Shopping Jequitica. É sucesso em todo o Brasil. Assim como o nosso programa, o programa Cast do Lobão. Você que tá em casa, você que gosta da gente, gosta do Silvio Boiola, gosta do Lobão, inscrevam-se no nosso canal, está certo? Vai lá no YouTube, programa Cast do Lobão, inscrevam-se, deixa o like para ajudar. Exatamente. A fortalecer. Porque não custa nada, né? Não custa nada. Fortalecer o nosso canal. E lembrando que esse programa é feito para a galera forrozeira, para a galera que curte o nosso programa, para a galera que gosta do forró e gosta da gente. Exatamente. De verdade. Exatamente. É isso, Lobão. É isso aí, já fui no banheiro. Já voltou. Já voltou. Vamos lá. Sentar um pouquinho. Pode ser, você quer sentar no meu colo? Não, você não aguenta. Ai. Eu sou pesado. Vamos lá. Foi um prazer, viu, Silvio? Obrigada aí. Pesado, eu não uso cueca. Obrigada aí pela. Pegadinho do balão. Ô, resenha, viu? Ai. Eu gostei do sino, Clobão. Quando você começou a tocar o sino, eu fiquei animada, acorda, né? Bom demais. Isso é pernambucana, não? Isso não é um sino, não? Aqui é um chucaio, mãe. Ah, tá certo. Primeiro meme da noite. Obrigada, nem começou. Primeiro... Bota aqui. Primeiro meme. Um sino. Olha, no mangue, não. No mangue... É o novo mangue. No mangue, não. É o novo mangue. Mangue tá com tempo que eu não escuto essa palavra, viu? Ele tá mangando de mim, é? Foi a mesma coisa que o Silvio disse ali, Gary. Escutei muito Gary Gary na época da banda lá de São Paulo. O povo dizia, é um Gary Gary da bichinha. Que o Gary Gary eu sempre usei no rádio, né, Silvio? Gary Gary, moído. Moído, quando tentei. No moído e no tentei. A cara do Lobão, essas palavras, mamãe que dizia pra mim, esse menino tá com tentei direto, negócio de Gary Gary. Mamãe é piauiense, né? Piauí tem muito dessas coisas, né? Tem demais. Deixa eu falar aqui, eu tava brincando, gente. Eu fui só conferir um negócio ali, deixar... Pra quebrar o protocolo também, né? Creme de alho Tainá. Esse creme é maravilhoso, maravilhoso. Quem come gosta porque é vegano. E a Barbie que tá... Não tá em dieta, não. Ela vai só equilibrar a alimentação dela. Aqui é vegano. Não tem lactose. Não tem colesterol, não é? Lobão, lembrando que para você temperar carnes, muito bom, frango perfeito. E peixe é uma delícia, viu? Eu gosto de cozinhar, sabia? Você gosta de cozinhar? Adoro cozinhar. Será que você cozinha como ela cozinha? Não sei, Lobão, você cozinha. Ele. Eu adoro cozinhar, viu? Tenho várias receitas. Tem uma mosca de novo aqui. Por que essa mosca entra aqui? Não sei. Dois ar-condicionados. Eu sou a mosca que pousou nas suas coxas. Eu sou o mosquito que chegou pra lhe atender. Se a mosca for nas coxas, tá ruim, viu? Nossa, Jesus. Vou colocar aqui, viu, produção? Pertinho aqui pra ficar melhor.
para o pessoal ver, que é Adorágua, a melhor água do Brasil. A Anne vai levar para casa esse botijãozinho da Adorágua, né? Muito chique. A água tem 7.24 de pH. O pH dela é esse, é um pH padrão para quem quer tomar uma água mineral de verdade. Não tem adição, não é adicionada de sais. Adicionada de sais é meio saloba, né? Tem um gosto assim, é meio esquisito, porque o processo é feito por osmose reversa, né? Osmose reversa. Exatamente. A osmose reversa é quando... A gente pode falar sobre isso, não pode complicar as pessoas. Vamos deixar quieto. É um processo de purificação. Pesquisa no YouTube. Você vê. Mas a Adorágua é perfeita, viu? Aqui é da fonte. Perfeito. Pé 100, cara. Pé 100. Aqui também tem a manteiga mais gostosa do Brasil, que é a manteiga Tainá. Manteiga Tainá, essa manteiga é maravilhosa. É o creme de manteiga de palma. É vegano, não tem colesterol, não tem caseína, não tem lactose, não tem glúten, que é o mais importante. Bom demais. Você vai levar bom pra casa. Demais. Vai bem tá com tudo, viu, Lobão? Na creme crack, na torrada, na tapioca, no cuscuz, pra fritar aquele ovinho. Isso, e aqui com todo o respeito a Barbie, que é casada, ela vai levar a banana do Lobão pra casa também. Meu Deus. Alô, marido. Alô, marido. Marido, não fica com raiva, marido. A banana chips. Não fica com raiva, eu sou assumidamente gay, né? Publicamente gay. Nós somos da mesma irmandade. Eu conheço muito tempo. Tá, quanto tempo você tá casada com ele? Tem, que a gente casada 2 anos e meio, né? Mas já tem 12, 10 anos juntos, por aí. Que ele namorou 8, já tô com 2 e meio de casada, 10 anos. Você entrou na Desejo há 12 anos atrás? Entrei na Desejo com 17 anos. Tô com tá 30. Com mais de 15, né? Tá. Então, marido, eu já conhecia um pouquinho antes. Conhecia como amiga, né? Tá aqui, a banana Space gostosa. O Yuri vai gostar dessa banana. Essa banana é o que? É fria? Ela é assada? Ela é assadinha, desmancha na boca. Sim. E é crocante. É um chips também. Mesmo de batata. Top. Pega uma banana pro Yuri comer, ver se ele gosta, por favor. E o Júnior também. Quer comer a banana do Lobão, Júnior? Silvio ficou até sem palavras. Ele come todo dia. Eu fico com água na boca. Olha, quanto mais você come a banana chips da Tainá, mais dá vontade de comer, né, Lobão? Coisa boa. Senão a bicha é boa mesmo. Vou mandar. A bicha é boa e é bem durinho, né? E é crocante. É crocante. É maravilhoso. Tem fibra. É fibrosa. É fibrosa. Vou mandar para Ronaldo Sobreira, meu compadre. Eu e Ronaldo Sobreira, a gente teve tanta história. Ronaldo, meu sócio querido. Maravilhoso, Ronaldo. Um abraço para ele, para a mulher dele, a Liliane, que deve estar assistindo a gente também. Dona Liliane, Ronaldo e eu, a gente fazia festa nos tempos dos cururu. Na época das vacas magras. Não, na vaca magra mesmo. A gente fazia festa, a gente fez uma festa, não lembro da cidade, cheia de cururu, lugar onde a gente foi tomar banho. Uhum. E aí o Ricardo Fontenelle, grandão, Ricardo, eita, Lobão, os cururu, os cururu, Lobão, os cururu, Leonardo, os cururu. Era tanto cururu nesse lugar, meu irmão, que eu... Aí a gente se apelida de cururu. E aí, cururu, tá onde? Uns 20 anos atrás, você é meu cururu. E aí, cururu, cururu. Beijo, Ricardo Fontenelle, meu irmão. Inclusive, a voz do Ricardo tá na PopSat, na nossa rede de rádio, é uma das vozes padrão lá. Coisa boa, né? Aqui é um negocinho que eu trouxe pra gente mastigar, eu e você. Maravilha. É umas... Como é o nome disso aqui? É um mix de pêssego com damasco, com uva passa. Tô perguntando a Paulinha, hein, turma. A Jiague. Ô, Paulinha, agora cadê o café mesmo assim? Vamos dar um jeitinho do café? Só pra perguntar mesmo assim, né? Não pense que é nenhuma cobrança, não. Aí tem garrafa. Tem garrafa. Mas eu vou pedir pra alguém mandar café pra cá. Eita, agora eu vi uma potência mesmo. Agora fica até 5 horas da manhã. De varar a noite aí. Com certeza, meu amor. Tem fofoca? Tem fofoca hoje. Tem fofoca, tem fuxico. Tem fuxico. Tem polêmica. Nossa senhora. Inclusive, quero mandar um abraço especial pro Yeldson. Yeldson tá assistindo a gente. Yelcast, né? Yelcast. Estive lá ontem, Teresina. Muito bom, muito inteligente. Por acaso, eu tava de passagem pro Teresina, porque ia pegar um voo pra cá, que a gente fez um show em Boqueirão, no Piauí. Sim, eu fiquei lá por Teresina, aproveitei pra visitar uns amigos meus de infância. E, por coincidência, fiz o Yelcast. Yeldson é um querido, um beijo muito especial pra ele, pra esposa, pra filha. É um ser humano nota mil. E é um dos podcasts mais requisitados, né? Ali solicitados, né? Fantástico. Ele é um cara extremamente inteligente. Né? É um monstro assim. Ele como é pioneiro, você, né? Também. Sim, sim. O Yel, porque o pai, acho que o pai dele, o nome do pai dele é a mesma coisa. Você estava falando com o Silvio um dia desse? E ele disse que é fãzaço seu também, acompanha seu trabalho. Falei com ele hoje, por sinal. Ele disse: ó, manda um alô lá pro Lobão, diga que eu admiro muito o trabalho dele. Um grande abraço para você. Beijo, Yeldson. Cheiro. Nosso querido host.
O Yeldson é o host do Yelcast, né? Yelcast é o nome do canal, né? Dele lá no YouTube, no Instagram também. E ele sempre prima ali pela integridade, pela sensatez, sim, né? Ele sempre é bem equilibrado no que fala. E, enfim, se tornou uma grande referência para todo mundo que faz podcast, né? É jornalista também, né? Também, nosso amigo, também. Amigo de profissão, né? E eu fico muito feliz. É o Piauí rompendo cada vez mais. E é isso, tudo esse respeito. Eu como artista, a gente como artista, Lobão, porque você é artista também. A gente como artista, quando a gente está junto, quando a gente está dividindo essas sensações, acho que isso é tão bom, assim, você poder estar se ajudando, você com o seu podcast aqui, ele com o podcast lá, e não tem esse lance da concorrência. Acho que isso é muito top, isso é muito legal. Acho que se o mundo fosse assim, as coisas eram bem melhores, né? Nunca concorri com ninguém, não por soberba, nem por arrogância, não. Porque eu não vejo necessidade de você... Cada um tem seu espaço, claro, cada um tem sua personalidade. O seu pod é totalmente diferente do pod dele e assim a gente vai levando a vida. E a vida o pod dele é muito bonito. Ele é muito rico, Yeldson. Yeldson é um cara muito rico. Eu vi as imagens, assim, meu Deus, quero ter um estúdio desse aí. Bem que o Senhor Jesus me deu estúdios maravilhosos, né? Todos os nossos. Mas o seu é incrível também, são lindo. Muito lindos, da de rádio e tudo, né? Nosso escritório também, lá papá, meu sócio tem uma estética, um apaixonado por estética, né? Ele tem que ficar no Itaim Bibi, é onde o coração de São Paulo. Muito lindo, tudo muito lindo. Mas o Yeldson tem um dos mais belos estúdios que eu já vi. Não, eu fiquei chocada. Assim, ele ontem, é muito bom no que quando faz, eu cheguei, né? Eu até estava dizendo para você, eu até disse a ele ontem, eu disse, Yeldson, eu estou impressionada assim, com a estrutura. Uhum. Ele é um cara que... Parece ele uma TV, não é? É uma TV. Ele vem de TV, incrível, né? Ele é de TV. É incrível, incrível, incrível. Mas parabéns. O seu também é tão lindo quanto, é tudo lindo. A gente vai chegar lá, vou chegar lá um dia. Inclusive, quero agradecer meu patrocinador, Rei dos Bolos. Aê! A Casa do Bolo, que me deu... todos os novos braços articulados do programa. Muito chique. Essa mesa, obrigado, Eugênio, de quase 10 mil reais que você me deu. Fez questão de mandar na nota, não foi? Pá! 9.850 reais. Rapaz, eu quebrar essa mesa, mano. Não, tapa que você deu aqui logo no início, né? Eu fiquei até preocupado. Mas que mesa é essa, homem? Essa emprestada é sua. Depois tá bom. Vou levar lá pra casa e botar outra aqui. Né? Ficou lindo. Brincando, meu Eugênio e minha Débora, obrigado, meus patrocinadores. Beijo, vocês são irmãos, né? Da Levi Ambientações, meus irmãos, são patrocinadores, não. São anjos de Deus na minha vida. E eu quero agradecer ao Thiago do Bolo, né? E o Na Pegada do Coyote, que teve ontem, estiveram ontem comigo. E disse: Lobão, você quer esses negócios? Eu quero. Quantos são? Pra eu botar dois aqui, botar três. Pô, pronto, compra esse negócio. Você tem que comprar com dinheiro. Cadê o Pix? Buf! Já pedi. E está chegando os meus braços articulados, dourados. Eita, né? Lasqueira. Lindo. Ah, aquele da bolinha, eu não quis não, com a bolinha vermelha na minha cara, pegou um melhor. O escuro é melhor porque é ostentação total, né? Claro, bem douradozão. Exatamente. Pra impactar, viu? Pra receber abalar vocês. Tudo. Né? Abalar tudo. Abalar o Brasil. Tá certíssimo. Bora conversar logo com a nossa querida Anne Barba, que o povo já tá ficando com raiva aqui, Lobão. Mas aqui é um bate-papo, não, gente. Aqui gente. É bate-papo, é normal. Calma o coração, pede um café. Tô querendo chegar a 200 pessoas pra gente começar, porque eu quero perguntar, né? Pra você. Tem alguma coisa que a gente não pode falar? Não, Lobão, tem um... Tá de boa? Tô de boa, eu sou de boa demais. Não tem nenhuma restrição? Tem, não. Sim, não. Tem restrição, tem coisas... Não, tem, são, né? Tem coisas que, assim, eu sempre digo que tem coisas que é muito nosso. Uhum. Que eu acho que tem situações que não vale a pena a gente expor, porque sim, é algo muito nosso. Uhum. Mas eu não tenho... Acho que a gente chega num momento, eu tô num momento da minha vida, que foi muito o que você falou no início, a gente chega num momento da maturidade que a gente tá muito bem resolvida com a vida. Eu tô muito bem resolvida com a vida, com tudo que eu passei, com tudo que eu venho passando. Então é só gratidão mesmo. E se não puder falar, eu não vou falar, porque não é... A gente não tá aqui para isso, né? Mas sim, se não tiver nenhum problema, se for uma coisa que a gente vai falar mesmo e tá tudo certo. Tudo certo. Então, em nome de Rei do Bolo, Casa do Bolo, que são mais de 30 lojas em todo o Nordeste, todo o Ceará, Natal, Paraíba, vamos estar invadindo tudo aí. Muito obrigado também aos nossos patrocinadores, que é a Esquina do Camarão. Bota na tela bem rapidão pra gente começar. A Esquina do Camarão tá com a gente também. Autoescola Caçula, bem rapidinho, meu diretor. Autoescola Caçula também está com a gente. Obrigado, Autoescola Caçula. Também a Keck Info Store, sempre com a gente. Nosso patrocinador maravilhoso, o El e Matheus da Max Só iPhones, que está sorteando R$ 1.000 em dinheiro no final do ano, né, Paulinha?
final do mês que vem, de setembro agora, né? R$1.000 em dinheiro, vai ser muito bom. Agradecer a vocês que estão fazendo com que a gente chegue à marca de 30 mil inscritos. Muito obrigado. Hã? A Val Estética também, Val Andrade, não é? Val Andrade Estética. Vai lá no arroba da Valzinha. Beijo, Val, muito obrigado. Também a doutora Camila Abreu, que está com a gente sempre, a minha dentista. Né? Casa de Ferreira, Espeta de Pau, né? A gente tem que ir para o outro lugar. Doutora Camila é amiga nossa, da família. Muito obrigado, doutora Camila. E vamos embora. Vamos embora lá? Bora rochar? Let's go. Agora. Cuida. Anne Barbie é o que nós podemos dizer de uma artista que se torna completa no palco, se torna completa quando está atuando. Não é só performance, é também a essência da música que envolve a Anne. Quando a Anne canta, todos os seus fãs, e quem não é fã se torna fã naquele momento, porque entende que a musicalidade da Anne tem maturidade, não tem só a elegância, não é só a estética, isso é só uma parte de tudo que a gente vai viver. A Anne Barbie, ela é performática, sim, muitos já disseram isso, porque a Anne sabe imprimir, deixar a sua marca. A identidade, quando ela vem com o artista, ela mostra o quanto que tudo que ele tem de poesia, de música, de envolvimento, mostra, sim, ali a sua raiz. E a Anne Barbie é uma cantora empoderada. As cantoras que nós temos conversado aqui, entendido um pouco da vida, acompanhado a vida, a Anne Barbie não poderia estar fora dessa galeria. Galeria de mulheres do forró que se empoderaram muito antes da palavra empoderamento ser uma palavra de moda. A Anne Barbie é essa vencedora. Vencedora de provações. Superadora de muitos desafios. Conhecendo a música desde cedo e entendendo que hoje, com a maturidade que tem, tudo pode acontecer no palco. Inclusive, ainda mais, essa paixão e esse amor pela música. No começo, eu sei que não é fácil, principalmente para uma cantora que é bonita, em que cantar, ter o seu talento, sua voz associada à sua beleza, à sua imagem, fica tudo mais difícil, não fica fácil. Mas a Anne Barbie, a Barbie do nosso forró, soube superar isso. Superar e colocar, sobretudo, como eu disse desde o começo, a sua marca. Não é só a beleza, não é só essa essência. É a raiz da própria música que está na Anne Barbie. Minha convidada de hoje, para todo o Brasil, uma das cantoras mais expressivas do nosso forró. Destaque por onde passa. Conquista multidões, sim. E vem arrebanhando uma legião de fãs. Anne Barbie, que não para de crescer no Brasil. Seja bem-vinda, loura. Rapaz, sacanagem, abertura dessa. Você gostou? A pessoa já chega chorando. Chega chorando? Que coisa boa. Não, e assim, você é uma referência muito grande para mim, querida, como cantora. E conheço você há muitos anos, verdade, né? E poder ouvir isso de você, e eu sei que você não fala isso da boca para fora, você fala o que você sente. A gente é artista, a gente fala o que a gente sente. É muito, muito gratificante para mim poder ouvir isso. Muito obrigada. Eu fico lisonjeada, assim, muito lisonjeada. Eu fico feliz. Eu fico feliz em poder falar verdades, né? Verdades que eu interpreto como que eu entendo de você. É a minha leitura sobre você. Muito obrigada. Né? Estou muito feliz que você tenha vindo aqui. Obrigado, Ronaldo Sobreira, seu sócio, seu empresário, sim, toda a sua equipe, né? Seu esposo, que é um cara que apoia seu trabalho demais. A gente sabe o quanto que é difícil, sim, casar com cantora, não é fácil. Meu marido é... Você falou de Ronaldo, eu quero mandar um beijo para ele, para a gente iniciar aqui. Uhum. Mandar um beijo para Marcelo também, que é meu outro sócio, sim, lá da Backstage Produções de Recife. Todo mundo que está fazendo o negócio acontecer, uhum, LM Produções, todo mundo que está comigo. E meu marido é meu maior incentivador, né, Lobão? Tanto é que eu estou aqui viajando, estou desde sábado viajando, e ele só manda mensagens de positividade. Então, esse é o bom casamento, né? É maturidade. Aquele que faz com que você
com que você avance. Maturidade. Né? Porque ele não é da música, ele não tem nada a ver da música. Olha aí. É, então ele me ajuda muito. Um beijo para ele. Isso é maturidade. E meu pai também, que deve estar assistindo a gente. Manda um beijo para seu João, um cheiro para seu João. Seu João, tá onde? Petrolina? Tá em Petrolina. Seu é pernambucano? Meu pai é piauiense. Olha aí, é meu conterrâneo. É de Bom Jesus. É de Corrente. Monsenhor Hipólito. Monsenhor Hipólito. Pertinho de Picos. Quente numa molesta. É. Cidade boa. Muito demais. Boa. Cidade festeira, viu? Demais. Já fui muitos festejos. Eu cantei agora lá, dia 25 de julho, nos festejos de Santa Ana. Foi uma alegria muito grande. Minha família, por parte de pai, mora toda lá, né? Monsenhor Hipólito, vou dar pra você aqui. Monsenhor Hipólito, bota na cuiazinha. Na cuia, bota na cuia. Monsenhor Hipólito é uma cidade maravilhosa. Eu já fui muitas festas de Monsenhor Hipólito. Aliás, eu rodei muito Piauí no tempo da Brasil Sat, no tempo que eu estive em rádios ali pelo Piauí. Eu rodava muito, né, pelo Piauí. Eu gostava muito de fazer festa, eu era festeiro. Tu era festeiro. Eu gostava de fazer festa. Era, Lobão. Era, perdeu muito dinheiro, ganhou muito dinheiro. Ganhei. Ganhou. Com a banda Reprise. Sim. Eu ganhei muito dinheiro com a banda Reprise. Eu lembro. Lembro da banda Reprise. Aí eu comprei logo um carro, Silvio Boiola. O carro que eu queria era um Del Rey Guia. É um novo Del Rey Guia. Sangue de boi. 1988, 89, foi nessa época. O sangue de boi, Del Rey Guia, quatro portas, sangue na de Ford. Boi. Na Ford, eram os carros de rico na época, né? Era um carro de luxo. Del Rey. Comprei um Fuscão todo montado, rebaixado, cepadão. Era bom de hoje. Hoje vale tudo um com dinheiro. Banda. Hoje vale não tenho mais esses troços, né? Não tem mais não, né? Não, aí eu não tinha evoluído. É verdade. Pelo amor de Deus. Né? Mas muito bom, muito bom. Eu ganhei muito dinheiro, mas perdi uma graninha. Faz parte. Eu fiz com o Ronaldo algumas festas, todas fumo. Ai, ai, ai. Aliás, só quem ganhava dinheiro era o Ronaldo. Eu não entendia por que só ele ganhava. Nunca entendi, Ronaldo. Nunca entendi. Que segredo era deixa esse? Pra lá, deixa pra lá. Nunca entendi. Por que só você ficou rico? Muito trabalho. Rapaz, trabalhador. Ronaldo não para não, Lobão. Para não. Ele entendia que eu ligo pra ele. Digo, Ronaldo, meu filho, pare. A gente almoçou hoje, que por coincidência encontrei com ele em Teresina, que ele foi fazer uns exames. Eu entrei tá, logo véio. No foi carro. Próstata, será? Eu entrei logo no carro e disse, você tá bem de saúde, né? Tá tudo certo, tudo sob controle. Eu tô bem, é próstata, Ronaldo. E a gente almoçou junto e ele não saía do telefone. Então, o cara trabalha muito também, não para. É, eu me esqueci de uma palavra que define realmente a Barbie. Humildade. Maturidade e humildade. Mas no meio daquilo tudo que eu falei, com certeza a humildade se encaixa também. Muito obrigada. Gente, obrigado a todos vocês que estão aqui às 10h15 da noite, prestigiando a Anne Barbie. Quando você prestigia ela, me prestigia também. E eu me sinto honrado, tá bom? E muito responsável para poder conduzir essa conversa e poder agradar vocês. Aqueles que não receberam, não se agradaram, tá tarde, assiste depois, não tem nada não. Vai ficar salvo. É, vai ficar aqui pro resto da vida, vem depois aqui, maratona, tem outros episódios, e nos prestigia, dá um like, tá bom? Eu conto com você. Se você quiser avacalhar, vai pra Baixa da Égua e acabou sua história, nós não queremos você aqui. Aqui não é seu lugar, não é seu espaço. É um poço de sinceridade, meu amigo Eu Lobão. Sou sincero. Gosto, o sistema eu é bruto, me identifico, viu? Demais, identifico. Eu gosto de ser verdadeiro. Ela não quer aparecer, viu? Bastidores. Alguém me disse uma vez assim. Essa bicha eu boto aqui nessa caneca? Você bota a bicha onde você quiser. Quem manda aqui nessa chibata é você. A caneca aí é sua. Essa água. Eu gostei, achei podre de chique minha caneca. Só tem essa aí, Babinha. Ah, essa é pra eu devolver no final? Eu não vou devolver, não. Vou nada, você manda fazer outra. Tô procurando um patrocinador. Me ajuda, Uel. Alô, gente. Lobão, pelo amor de Deus, eu vou mandar umas canecas pra você. Mande pra mim, Babinha. Mande de um lado com seu nome e do outro lado o meu nome. Mandar umas canecas pra você. Mande umas 20. Umas 20 canecas. Vou mandar. Amanhã temos Batista Lima aqui também, viu, gente? Tá bom? Vamos embora. Conversar com a Anne Barbie. Anne Barbie, tudo tem um começo, né? Uhum. Como é aquilo? Cri. Os cabas mexem com o Lobão só pra ver a putaria? Não, meu, eu entro na onda. Tu acha mesmo que eu me zango com isso? Ele não tem estresse. Ele não tem estresse. Eu só faço... Faço o quê? O close. Mas né? Só o close. Só closando. Só closando aqui. Só no truque. Só no truque. Pro truque. É. O truque. Lobão é truqueiro, viu? Lobão é não, truqueiro. Não, me respeita. Ai. Anne Barbie, como foi que tudo começou? Eu quero... Tem uma noção de como você se apaixonou pela música, quando foi que você deu os primeiros passos na música. Eu sei que você é muito, muito, muito clichê isso, né? Você começou quando? Mas eu quero entender essa
esse amor pela música, uhum. como o seu caminho foi traçado? Como você começou? Quando começou? Bom, meu pai conta, né, que eu comecei a cantar com 7 anos de idade, uhum. né? Então, com 10 anos, meu pai gravou um CD para mim. Olha. Mas aí. Tudo começou porque minha família, como eu disse no início, é do Piauí. Uhum. Minhas tias, por parte de pai, até hoje moram no Piauí. Sim. E minha tia mandava aquelas caixas que vinha do Piauí cheia de coisa, de doce de leite, de bode, de linguiça caseira. Em uma dessas cestas veio uma mão de pilão de ferro, daquelas grandonas de ferro. E ali, quando eu vi aquela mão de pilão, meu pai disse que ali virou meu microfone eterno. Até hoje eu tenho a mão de pilão pintada de corretivo, porque eu pintava de corretivo, de esmalte, eu fazia coração. Ali era meu microfone, derrubava no piso de casa, quebrava cerâmica. E aí meu pai disse, pensando, não tem talento. Aí com 10 anos ele gravou um CD pra mim. Você tem talento pra quebrar as coisas. Pra quebrar as coisas, no mínimo. Eu acho que foi o que ele pensou. Botou pra gravar um CD. Gravei um CD com 10 anos. Que não era CD, era fita, no mínimo, né? Não, já era CD. Já era CD. Nossa, tem uma capinha e tudo, tem uma capinha de acrílico. Uhum. Pai fez uma. Minha mãe fez uma roupa de paetê dourada, uhum. e eu tô lá na árvore, assim, com a foto do CD. E aí, daí em diante, meu pai começou a me colocar para fazer alguns eventozinhos, assim, né? Tem uma mulher em São Paulo que se chamava Tirani, que, dizendo meu pai, que foi uma das grandes produtoras que, na época, lançou a Angélica. Há muito, logo no início, uhum. né? E ela fazia shows de calouros. E meu pai pagava R$80, pedia a meu tio, pedia a minha avó, para eu poder participar. E eu ganhava os concursos. E aí, dessa história, começou a música. Meu pai também tinha um amigo que tinha uma banda baile em São Paulo. E um dia meu pai ligou para ele e disse, ô, Geraldo, deixa a Ani aí para poder cantar uma música. E com quantos anos isso? 10 anos. 10 anos, 10, 11 anos. Aí Geraldo disse, ó, traga ela para cá para o ensaio, para ela já ir acompanhando as coisas. E aí a gente começou a ir para o ensaio, eu comecei a cantar lá com o pessoal da banda. Até um dia que ele disse a meu pai, isso uns 8 meses depois, que eu não sei, não sou muito boa de tata, mas ele disse, vamos levar ela para o show, vai cantar uma música no show. E ali começou. Depois de um tempo, eu tive a oportunidade, fui convidada para cantar numa banda chamada Banda Cachorrões, com Edinho o Filho. O Cachorrões do Edinho de São Paulo. Edinho Filho, uhum. Quinho, depois que chegou. Quinho, Chefão. Quinho, Chefão. Quinho, uhum. Falei até com ele hoje, ele disse que está morando em Goiânia. Eu disse, ô Quinho, vim para Fortaleza, tu não está aqui, bicho. Ele está vivendo bem lá, olha os cachorrões aí, ó. Olha aí. Não, aí é desejo. Aí é desejo. É porque o Cabo do Meio pareceu com o Quinho, lembrou o Quinho. Eu olhei de relance assim. Coloca aí depois Cachorrões, Banda Cachorrões, que acho que vai aparecer, eu tô com a roupa laranja. E aí eu fui pra Banda Cachorrões. Na Banda Cachorrões a gente conseguiu fazer muito sucesso ali naquela região de São Paulo. Uhum. Eu, com 12 anos, estava ganhando um salário de R$1.200. Olha aí, já ganhava bem, né, Silvio? Já ganhava direitinho, de 12 anos. É um bom dinheiro, viu? Um bom dinheiro. É. Isso em mil e quanto? 1900 e o quê? Rapaz, ó, eu devia ter 12 o quê? Anos, 13 12, 12 anos. Anos 90, é isso? Nasci em 92. Não, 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 não. Anos 2000 já, não é isso? É, por aí. 2004, 2000 e pouco, por 2004. Aí. 2004, exato. Mais ou menos. Vocês vão me ajudando nas datas, que 2005, eu sou péssima de data. 2005, 2004. E aí eu fiquei na Banda Cachorrões um grande período. Depois eu fui para uma banda chamada Forró Mulher de Motel. Acho que conheço também. Também, uhum. É capaz. Porque tocou bastante, a gente tocava bastante. Era em São Paulo também, né? Em São Paulo também. Uhum. Depois o Kim entrou nessa banda Forró Mulher de Motel. E aí depois disso... Eu fui para a banda forró.com com César Dantas. Sim. Na época. Com Cezinha. Tinha acabado de balancear. Uhum. E aí o Ronald disse, não, eu vou montar o ponto com. E aí me chamou para o ponto com, para o forró.com. Aí, banda Cachorrões. Aí é Quinho e Rogério. Você não tinha 12 anos aí não, bebê? Tinha nunca. 12 anos. 12 anos com esse corpo? 12 para 13 anos. Eu era muito para frente. 12 anos aí? Era. Não, não dá não. O Guilherme disse que não é não. O Guilherme está errado. É, Guilherme. É sem brincadeira. Porque eu passei uns 3 anos na banda Cachorrões. Eu entrei na Desejo com 16 anos para completar 17. Eu era muito... minha vida foi muito precoce, assim. Muito precoce Eu mesmo. Era muito nova. Mas já tinha corpo de mulher. Uma imagem de mulher, né? De mulher de uns 18 anos. Por tinha. Aí. Eu era danada, era para frente. Queria ser mulher cedo. Ficou um silêncio agora aqui nesse estúdio. Nossa, sacanagem, viu? É. Você é pernambucano ou piauiense? Eu não sou nenhum dos dois, sou paulista. Ah, é paulista? Sou paulista. Sou nascida em São Paulo, mas enraizada no Piauí, né? Coisa boa. E os cachorrões cantando com dois homens com 12 anos de idade? Meu pai vivia comigo. Meu pai sempre me acompanhou, sempre. Meu pai
sempre foi a pessoa que minha mãe acreditava, mas meu pai pegava no braço e dizia vamos. Uhum. Porque meu pai tem um talento para cantor, teve uma banda em São Paulo. Ah, ele é paulista? Meu pai é piauiense. Nem o meu pai e minha mãe, nenhum dos dois. Porque todo piauiense naquele tempo tinha ia para São Paulo ganhar a vida. É. Meu pai vai para São Paulo muito novo, porque ele não queria trabalhar na roça. E a opção que tinha naquela época era na cidade dele era roça. Então, minhas tias já tinham a roça. E meu pai disse, não, eu não quero trabalhar na roça. E foi para São Paulo, tentar a vida em São Paulo. E lá ele conseguiu. Meu pai não tem estudo, mas meu pai é muito inteligente. Conseguiu grandes oportunidades. Trabalhou em... Olha, forró.com com César. Forró.com, o Cezinha, sempre gordinho, né? Essa papada linda que ele tem. Cezinha, por que não faz uma... Não, a lipo de papada tem? A lipo de papada tem? Tem, pode fazer também uma drenagem. Biodrenagem também. Biodrenagem, né? É isso aí. Ele fez o balão, colocou duas vezes o balão, ficou mais gordo, né? Agora tá bem magro, tá muito magro. Tá magro que nem a cachorra da molesta. Tá magérrimo ele, tá bonito, né? Cezinha não envelhece, não. Não, tá do mesmo jeito, né? Mesma coisinha que tá aí, mesma coisinha. Do mesmo só jeito. Não tá com essa papada de porco aí, né? Mas a voz é a mesma. A mesma. A voz é impressionante. Eu fico e você tá mais nova do que aí nessa foto. Que bom, Lobão. Graças a Deus. Certeza absoluta, não tá, não? Eu encontrei um fã esse dia que disse que você tava usando que formol, me dei a receita. Não, até agora não tô usando nada, não. Tem gente que, assim, conforme vai avançando na idade, fica melhor, né? O rosto fica mais jovem, a pele fica mais jovem. Glória a Deus. É tão bom. Ganhei minha noite hoje. Tô bem. Não, mas é verdade. Você tá aí com cara de quem... Ó, você hoje tá com cara de quem tem 15. Ali tá com cara de quem tem 30. Ave Maria. Te juro por Jesus. É porque Lobo é conservado no vinho, né, meu amor? Vinho chileno. Ah, eu gosto de vinho mesmo. Vinho chileno. Vinho francês. No café, no café árabe. Isso. Se cadê isso o café da mulher? Se formou, é o que eu gosto de beber. Você acertou. É isso aí mesmo que eu gosto de beber. O vinho, ele lê tudo. Ele é coach. Eu sou doida por vinho. Você pode botar o melhor uísque aqui na mesa. Do mais caro, eu não sei beber uísque, não sei beber cerveja. Mas vinho, sabe? Vinho eu gosto de beber. Ah, eu adoro também, viu, Lobão? Tu gosta? É bom demais um vinho. Adoro, faz bem para o coração, desentope as artérias. Você dorme até melhor. Eu gosto do suíço também, porque eu tenho uma irmã que mora lá há muitos anos. E sempre ela manda várias garrafas para mim. Muito bom. Muito chique, tá vendo? É outro nível. É outro nível. Mas sim, aí você estava no... Você no ponto com. Não tem cacetinho pra ela hoje, não? Cacetinho. Ai, eu adoro Lobão. Cacetinho do Lobão. A gente tem uns cacetinhos aqui. O que é o cacetinho do Lobão? É um negócio bem gostoso, que tem um cremezinho dentro. Tem um queijo poleguinho, né, Lobão? É delícia. Delícia. Mas hoje nós trouxemos a raspa do pau do Lobão. Você pode comer à vontade, né? Isso. Aqui sempre assim, as meninas que botam esse nome. Vê se é gostoso a raspa do pau. É bom, diferente. É cheio de coisa, viu, gente? É sim, várias partes da raspa do pau aqui. E é caro. São frutas desidratadas. Isso é caro pra caceta, menino. Isso aqui. Um quilo desse, um bicho tá uns R$70, um bicho desse. Acertou, tá? Tu viu? Não, vi não. Não vi isso, não. Não vi não. Não é porque é caro mesmo. R$68 foi isso aí. É. A gente só come aqui mesmo, no Lobão, porque lá em casa não. O moleque come não. Mesmo. Casou com agora, meu marido gosta de castanha. É? Castanha e amendoim ele gosta. Ainda bem que amendoim é mais barato, porque castanha também tá matando. E faz bem a saúde, né? Faz bem. Mas sim. Mostra-se, então, em todo esse cenário que você, desde cedo, queria independência, né? Para cantar, para viver. Você sempre foi uma mulher decidida. Eu sou muito determinada, Lobão. Uhum. Sou em alguns pontos, porque às vezes eu tenho um pouco de preguiça para estudar. Eu fui muito estudiosa na minha infância, mas a música sempre foi algo que eu quis muito, com uma intuição muito forte, assim. É uma coisa que é muito presente dentro de mim. Uhum. Então, desde pequena... Eu nunca tive dúvidas de que era a música que eu queria pra mim. E aí, em algum momento da vida que a gente vai passar por aí, eu dei uma pausa pra poder cuidar de outras coisas, mas depois a música voltou novamente com uma força maior. Mas voltando na história do forró, Cachorrões, do Cachorrões, aí passei por essa trajetória do Cachorrões. A gente estourou música em São Paulo, na época. Eu estourei uma música incrível, como eu consegui estourar uma música em 12 anos de idade, uma voz de criança... Estourei uma música em São Paulo, que chamava a música Te Amo Demais. Como é? Te amo demais, te quero só pra mim, meu grande amor, me vejo em ela você. Ela canta ou não canta, ela Silvio? Ela canta com o coração, ela canta e canta, né, meu amor? Fogó de ouro, adoro. Ela tem voz realmente, não desafina, não subtona. De jeito nenhum, viu? Ela cantou aí do peito e na raça essa palinha aí, já me conquistou, eu sempre, viu? Eu jogo aqui o seguinte pra o cantor... Não, cantar sentado, porque o diafragma tá apertado. É, comprime um pouquinho, né? Pra ir no tom não é brincadeira, não, viu?
E aí depois, depois dessa história da Cachorrões, a gente rodou bastante, fui pro Ponto Com, ainda passei um tempo no Ponto Com com o César. Foi quando a Desejo me viu, a gente abriu um show pra, o, pra Desejo de Menina. Me lembro como hoje, no Porteira dos Pampas. Você lembra do Porteira dos Pampas em São Paulo? Falar. Que era em São Bernardo. Ele gravou duas músicas minhas, gravou. Eu é porque eu não vou me lembrar gravou agora, e eu fiz mas... a vinhetinha. A vinheta, eu acho que é minha voz, a vinheta do Forró.com, é... É minha voz. Você só vai ganhar de mim, Celinho. É minha, Celinho, essa não vá pensando que é assim. Essa música é tua? É minha. Eu gravei essa música Celinho. No Ponto Com. É. Começou com vocês, depois O'Hara gravou. O'Hara gravou. Sacudido. Essa música é minha. Ela tá fez gravar duas músicas minhas. Meu Deus do céu, que música. Essa aí é outra música do Cezinha, que é uma versão. Caramba. Que ele é apaixonado até hoje por essa música. Como é que é a música? Não vou lembrar da música agora. Tô tentando lembrar uma versão que eu fiz pro Cezinha. Muito boa. Cara, acho que era uma que ele abriu o show, por sinal. Éramos as duas. Era a sua era pro Selinho. O Selinho e tinha uma dele, exatamente. E aí a gente ficou muito tempo, passei um bom tempo na Ponto Com, acho que foi coisa de um ano e pouco. Nunca conheci o Ronald nesse um ano e pouco, você acredita? Uhum. Só falava com ele pelo telefone. Mas, enfim. Foi depois, a melhor coisa que você teve na vida. Eu conheci ele depois, anos luz, depois no, em Fortaleza. Mas, enfim, a gente passeou por essa história do Ponto Com e aí abrimos o show pra Desejo de Menina. Foi quando a Desejo de Menina me viu. E na época teve quem a saída de Mirella. Quem que ele viu? O produtor tinha me visto. Uhum. Assim, Damiãozinho, que na época era o produtor da banda. Uhum. E Leno. E aí a gente... Na época, o produtor tinha pedido meu telefone. Ele viu eu cantando, pediu o telefone a meu pai. E aí ficou por isso mesmo. No dia eu fui lá, tirei foto com os meninos. Já fiz aquela... Os meninos já tinham visto eu cantando e tudo. E aí, quando eu cheguei em casa, no outro dia, a gente recebeu uma ligação de... Que eu não me lembro quem foi agora, mas a gente recebeu uma ligação pedindo pra, perguntando se a gente tinha interesse de ir pra banda. Fizeram a proposta. Meu pai, na época, não deixou, porque eu tava com 16 anos. Meu pai disse, não, minha filha é muito nova, não vou deixar minha filha cair no mundo. É, não vai. Aí, pronto. Pai acabou comigo, né? Pai me deixou mal, porque era meu não sonho. Queria. Era o que eu queria, mas não era o que ele queria naquele momento. Mas porque ele viu, né, também o tamanho da banda, não é? Poxa, aqui pode fugir do controle, poderiam não aceitá-lo na sua companhia. Uhum. Né? E aí, enfim, aí a gente seguiu a vida, eu continuei no Ponto com o César. Uns 8 meses depois, acabou a banda. Mas antes de acabar a banda, a gente estava nos últimos shows. E acabou por quê? Eu soube que era uma briga do Cezinha com o Ronald. Eu nunca soube direito. Eu era Você muito era criança, menina, né? Eu era muito criança. Mas eu também não sei em detalhes o que aconteceu, porque só me chegou na época a notícia que a banda tinha acabado. Que César disse, a banda vai acabar. Eu faço você lembrar já. Por favor, peça uma panelada pra ela, que ela Eita gosta de panelada. Uma buchada, um sarrabulho. Não, é panelada. Se botar panelada, ela fala até o que não a vem. A memória volta? Segue, é bom, viu? Volta na hora. Volta a memória. Você gosta de panelada mesmo? Mas eu sou louca por panelada, Lobão. Brinque com é, diferente né? Essa Chega mulher. Chega a dar uma tremedeira, não brinque com coisa séria. Mulher diferenciada. Ó, minha boca encheu d'água. É mentira, minha? E é bom demais, mas viu? Tu tem que comer panelada do Paulinho. Aonde eu chego, eu como... Ó, minha boca enche d'água. Não é brincadeira, não. Isso não. Uma panelada com farofa, uma farinhazinha, um limão e uma pimenta, não tem. Rapaz, é bom de verdade. Aí disseram, olha, acabou a banda. Acabou a banda, vamos fazer os últimos shows. Aí a gente, nos últimos shows da banda, a Desejo Menina voltou a São Paulo. Quando a Desejo Menina voltou a São Paulo, ligaram pra gente, o produtor, o Damiãozinho. Aí ligou e disse, ei, Anne, tá pro São Paulo? Ligou pra meu pai, né? Seu João, estão em São Paulo? Traga a Anne aqui pro Expresso Brasil, que a banda vai tocar aqui no Expresso Brasil. Aí eu me lembro que na época não era permitido, mas eu fui até o centro da cidade e peguei o ônibus da banda e fomos, a gente foi no ônibus da banda, eu e meu pai. Aí foi pro Expresso Brasil. Quando chegou no Expresso Brasil, eu fiquei lá doidinha, aí lendo, lá pelas tantas, lendo doido também, lendo pegou e fez, ei, galega, vamos cantar uma música? Eu disse, ô, Lendo, brinca com coisa séria não, porque naquela época Desejo de Menina era um sonho. Nossa, estoura, era uma calcinha e preta. Maria, era um sonho, assim, Desejo de Menina, Limão com Mel, Magníficos, que era uma loucura. Eu era mala muito fã, alça, sou muito fã, né, de Magníficos. Não tinha mala ainda. Não tinha mala ainda? Não, a mala veio um pouco tempo depois. Tinha moleca, tinha, né? Tinha moleca. Mas Desejo de Menina, Limão com Mel, era uma loucura. E aí, quando disseram, vai cantar uma música com Leno, eu fiquei doida. Aí Leno me chamou mesmo. Me chamou pra cantar. Cantei Feitos Um Pro Outro com ele. Feitos Um Pro Outro, é assim eu e você. Aí foi uma loucura, viralizou isso, o vídeo e tudo. E... Uma semana depois, recebemos uma ligação, foi na época que a banda estava com a Fontes, lá de Recife, o escritório. Uhum. Recebemos uma ligação de Júnior Fofão. Ligou para meu pai e disse, olha, a gente está muito interessado em trazer sua filha para a banda e a gente quer que vocês venham até Recife para a gente fazer uma reunião.
compraram as passagens de avião para a gente e a gente foi para a reunião. Eu me lembro que no dia do telefone que a gente recebeu, o pai olhou para mim e fez assim, é, minha filha, o cavalo branco não bate duas vezes na porta, mas o seu bateu. E ali foi a resposta que eu estava esperando dele, de que ele realmente ia me dar essa oportunidade, que era o que eu queria. E a gente foi para Recife. Na época, a proposta foi melhor, foi tudo melhor, e a gente... Foi com a família toda? Foi com meu pai, na época, para Recife. E aí acertamos de eu ir para a banda, meu pai e minha mãe foram morar em Petrolina. Foram morar em Petrolina. Aí passaram, assim, em torno de 8 meses, minha mãe não se adaptou, e meus pais voltaram. E aí eu fiquei morando num hotel chamado Carvalho, Carvalho Hotel. Seu Carvalho cuidava de mim igual um pai. Quando dava 8 horas da noite, ele dizia, vá dormir, menina. Tá na hora de dormir. 17 anos. 17 anos. 17 anos. Anos luz depois, eu comprei um terreno num condomínio, Deus me deu a graça. E quem era meu vizinho? Seu Carvalho. Seu Carvalho. É brincadeira, a vida. Muito bom. A vida é pau. Chegando na Desejo, qual foi sua maior dificuldade? Foi adaptação? Eu era muito criança, né, Lobão? Eu era muito quem estava lá? Leno, Léo... Leno, Léo, Yara Alba. E Alba. Yara já estava lá? Já estava. Uhum. A minha... Acho que a minha maior dificuldade foi não ter o colo do meu pai e da minha mãe. Porque eu era muito... Eu sou filha única. Eu era muito mimada. Então, meu pai dentro das condições, porque a gente é pobre, meu pai dentro das condições sempre me deu tudo que ele pôde. Então, quando você chega num local onde... você não tem experiência, e já era muita gente com experiência, você sofre um bocado, até você descobrir como é a vida, até você aprender. É verdade, viu? Né? Você sofre muito. Então, acho que a minha pior adaptação era não ter o colo do meu pai e da minha mãe para chorar. Não tinha. Mas a convivência com as meninas e com os meninos era sadia, era saudável? Sim, eu fui recebida de uma forma muito positiva pela banda. Uhum. Yara me ajudou muito na época. A gente se ajudou bastante. Ela cuidava mesmo de mim, porque era só eu, ela e Alba, né? Então, a gente se cuidava. Tinha o balé também. Claro que tinha as rinchas, as intrigas, porque mulher é bicho complicado demais. Mas foi muito tranquilo. Eu tive, no início, um pouco de dificuldade com o público. Porque existia... A Mirella, ela teve uma imagem muito forte. Sim. Ela tem, até hoje, uma imagem muito presente... Na banda, na identidade com a banda é muito forte. Sim, muito forte. A história que eles construíram é muito forte. Então, quando eu entrei na época para substituir a Mirella. Então, a Mirella tinha saído e eles procuraram um perfil que fosse bem próximo ao perfil da Mirella. Tanto é que, quando eu cheguei, a Gilmara, na época dona da banda, a gente foi colocar um mega ré, bem loiro, até a cintura. Eu era magrinha, parecia uma boneca mesmo. Então, mas não já era Annie Barbie ou não? Nasceu na Desejo. Nasceu na Desejo por Yara. Yara um dia olhou pra mim porque eu usava uma lente de contato azul. Era uma desgraça. Era, usava uma lente de contato azul. O Mega Ré também é uma desgraça. O Mega Ré amarelo ovo, que na época era moda, era tendência. Bom, o Mega Ré foi caríssimo, botaram lá naquele rei dos cabelos lá em São Paulo. Aí me botaram com o Mega Ré, era um peso da bexiga, não era tanto cabelo. Aí, enfim... Era uma luta. Era tudo costurado, assim. Era 3 horas fazendo um negócio, assim, costurado na cabeça. Era um dread, é? Era quase isso, porque hoje em dia tá muito moderno. Hoje em dia é colado, né? Hoje em dia é com as fitas, assim. Hoje é um aplique, né? Aplica. É um aplique. Hoje tá muito moderno. Antigamente não era moderno. Babyliss, assim, eu sei lá, não destroço. É Babyliss também? Então... Babyliss é o que faz os cachos, assim, no cabelo. Ah, mas aquele que só coloca aqui, como se fosse uma colagem. Tic-tac. Tic-tac, é com um creco, que é com uma prisilinha, né? Era uma prisilinha. Tem duas cantoras no forró que adoram botar isso aí. Não é nem mega, bota um cabelão. É. Aí um dia um cara... Puxou. O cara, vem cá! Nossa, Jesus, sobrou nada. Né? Puxou, derrubou no chão. Tudo. É luta. Mas sim, e aí? Mas aí eu tive esse período de... Não foi rejeição, mas os fãs ficavam tentando entender o que era aquilo, né? Chegou essa menina na banda... O que essa menina veio fazer aqui, né? No lugar da Mirella, como assim? Então, eu tive esse bloqueio, né? Mas, um tempo depois, graças a Deus, fui muito bem aceita. Fui conseguindo deixar imprimindo minha imagem ali. Não teve plaquinha, não? Fora, megera, cobra. Não, teve não, teve não. Na calcinha preta tem isso, né? Mas o povo dizia muito assim. Às vezes eu chegava, o povo dizia, cadê a Mirella? Cadê a Mirella? Eu vim ver a Mirella. Né? Até a gente conseguir... colocar uma nova imagem naquelas músicas que ela fez, muito sucesso com aquelas músicas, porque o repertório da Mirella foi passado para mim. Então, eu tinha que imprimir um lado meu aí nessa história, mesmo entrando para substituir ela.
André Cândido, não desmerecendo a beleza da Anne Barbie hoje, só que ela era muito linda. Só que ela era muito linda. Naquela época em que apareceu pela primeira vez na Desejo de Menina, naquele clipe, com aquele cabelão loiro. Difícil, você não sabe o que é beleza, não. Aí é inveja, viu? Colazinho de beijo não, pra ele, viu? Mas ele foi, ele elogiou, deselogiando. Eu fiquei feliz com a mensagem dele. Foi como um cara um dia desse, que eu achei terrível. A pessoa apresentou um trabalho, bonito trabalho. É, muito bom o seu trabalho. Mas é assim mesmo. Tem gente que não tem muita competência, né? Rapaz, é uma desgraça. Olha pra ali. Eu virei fã dela desde a interpretação. Quando vi a interpretação da música Vai Virar Amor. Simplesmente incrível. Ela é tão única que as músicas que marcaram na voz dela não se arriscam a regravar. Parabéns, Anne. É verdade, eu não vi ninguém tentando regravar suas músicas, não. Não, mas acho que já teve. Já teve alguns lançamentos. O pessoal da Desejo já fez. Pelo menos eu vi alguns vídeos, né, Yuri? Se eu não estiver errada, mas já tem. A Desejo de Menina está vivendo dias tempestuosos, dias trabalhosos, dias complicados, pelo que se vê aí. Cancelamento de show. Não é só um não, né? Contratante não está pagando. Isso está desgastando demais a imagem da Desejo e desgastando o projeto. Lembro que Léo veio aqui e falou uma coisa muito importante. Léo não profetizou, mas Léo mandou um recado que terminou sendo uma profecia. Diz, cuidado, nada dura para sempre. Tá aqui, quem quiser assistir, pode assistir. Assista o episódio do Léo, Léo e Alba. Tem um momento em que Léo diz assim, cuidado com relação ao Desejo. Olha, nada dura para sempre. Nem eu e Leno, nem Mirella, ninguém durou. Então, nem casamento dura para sempre. Ele disse isso. Nem casamento dura. Uhum. Então, pode ser um bom momento hoje, mas as coisas podem mudar. Tudo pode dar errado. Uhum. Então, vamos deixar dessa confusão, porque Deus, não sei o quê, falou muita coisa. E eu venho acompanhando aí a cada instabilidade no cenário, sei lá, na atmosfera, eu disse, poxa, o cara tinha razão em algumas coisas, o cara apontou para isso, tem que ter cuidado, vamos evitar confusão, porque fica pairando sobre todo mundo, por mais que a pessoa não acredite, paira a possibilidade da justiça de Deus, de cobrança. Não estou falando para pessoas específicas, mas para toda uma situação, né? Toda uma situação que você depois, o que está acontecendo? Agora, recentemente, parece que não pagaram de novo o cachê, ou não pagaram o som, e a Yara está se desgastando com isso. Não é a imagem dela que está desgastada, não, gente. É ela como pessoa, como artista, né? Lobão, vou lhe dizer uma coisa. Está se desgastando com isso, se aborrecendo com essas coisas. Eu sou empresária hoje, né, por conta da banda. Porque quando a gente é funcionário, a gente não passa por nada disso. Né? É outros 500. Então, na época eu era funcionária, ainda reclamava. Porque a gente nunca está satisfeito. O ser humano é uma desgrama. A gente reclama. Mas, na época, Eu tinha ali aquele conforto de simplesmente chegar, pegar o microfone e cantar. Então, depois que você vira empresário, é muito difícil. Porque, infelizmente, eu como a gestora ali do negócio, porque os meninos me ajudam, o Ronaldo fica no financeiro, o Marcelo fica ali na parte da venda de show, e eu vou muito para dar a cara mesmo, para cuidar da banda, dos meninos, que os meninos devem estar ouvindo a gente, um beijo para eles. Então é muito difícil, porque o desgaste ele chega pra gente. E é uma coisa que a gente tenta se poupar, porque a gente tem um produtor, a gente tem um financeiro, e muitas coisas não deveriam chegar pra gente, mas chega. Então termina que a gente, como artista, muitas vezes tem que se trocar, porque chega até a gente. Então, naquela situação ali, eu vi até o vídeo da Yara no show, é fogo, porque ela que tá ali de frente. O povo está ali cobrando que a banda toque e ela tem que dar uma resposta. Né? Então, é uma coisa que às vezes ela não tem nada a ver com isso, mas tem que dar uma resposta, tem que se pautar. Se ela fosse só cantora, ali, ela podia dormir em paz. Exato. Mas ela é dona também. É dona, também. Quando você é dona, bicho, é outra história. É preocupação, não é brincadeira, não. É outra história. E assim, tem tem muito contratante responsável, mas também a gente sabe que nesse, você vendeu o show, você sabe como é também. Horrível. É difícil. A gente, às vezes, se submete a muitas coisas na estrada, porque já está lá, tem que fazer. Mas é difícil. É difícil. Não é brincadeira, não. O negócio é arrochado.
uma banda com o brand, com a marca da Desejo de Menino, não pode mais passar por esse tipo de situação. Mas não tem jeito, né, Lobão? Não controla, infelizmente. Não controla. Mas eu digo de contratante. O contratante tem que entender o tamanho da banda, pô, o tamanho da história. Se eu não tenho condições de pagar a banda, eu não vou contratar uma banda dessa. Eu sei o tamanho da estrutura, o lastro de sucesso que a banda tem, a importância que a banda tem pro mercado. Então, se eu resvalar, todo mundo vai saber, pô. É. Todo mundo vai saber. É. E fica feio pro contratante aí, né? O cara não pagou o som, parece, uma coisa assim. Mas, enfim. Desejo boa sorte, que tudo se acalme, né? Nós estávamos pensando... Isso aqui é o quê mesmo? Que é um negócio embondonado isso aqui? Tem tudo aqui. Parece tem uma casca de alguma coisa? A rapinha do pau. Tá certo. É tá duro? É duro, mas é bom. Mas depois fica mole. Na boca, é verdade. Bota. Vai, continua. Não tô querendo ser engraçado, não. Porque é natural o seu. É. O menino falou uma coisa bem bacana aqui, ó. Bernardo Neto. Poxa, tem 250 pessoas. Só 74 likes. É, gente, vai lá. Não custa nada dar um like. Se você dá um like, o fluxo melhora do algoritmo. Ó. Vai lá, se inscreve. Se inscrever, você tá aqui já inscrito, né? Mas quem tá assistindo aqui na live, no Top Chat, fica marcado. Tem 251 pessoas no Top Chat. Não tá marcando pessoas que estão assistindo pela TV, né? Acho que smartphone, Smart TV, e não inscritos que estão assistindo, né? Assistem fora. Por isso que a gente dá um número simultâneo depois. Uma coisa assim que me ensinaram. Se eu tiver errado, me corrija. Tá sabendo, né? Viu? O povo me ensinando aí. Aí dormir, cabaré. Quem é aqui? Anne, você considera a formação da Desejo de Menina com... Não, mas antes vamos voltar para aquele assunto da Barbie. Tá. Que o rapaz disse aqui. Não, eu queria saber como foi. Amorzão, foi a Yara Che que colocou o apelido nela de foi. Barbie. Foi a Yara que me colocou o apelido de Barbie. Ela falou aqui, é porque você tá um pouquinho atrasada, mozão, né? Foi só isso. Vou ver se foi isso que ele queria saber. Deixa eu ver. Mas foi isso mesmo. Uma estrela perfeita. Você é a melhor interpretação de todos os tempos. Então, Trezina, obrigada. Ama essa mulher, Lobão. Denis Dutra. Beijo, Denis, pra você. Obrigada. Ah, você considera a Barbie, a formação da Desejo de Menina, com você, Yara, Daniel e Alessandro, como sendo a melhor de todos os tempos na banda ou não? Eu não considero sendo a melhor. Eu considero ter sido parte de uma importante história da Desejo de Menina. Porque eu, como artista, fui muito fã da outra formação também. Eu acompanhei muito a outra formação. Né? Acompanhei muito. E a Desejo de Menina, eu estava até conversando isso esses dias com os meninos. A Desejo de Menina, ela foi uma banda, uma das poucas bandas que conseguiu fazer sucesso em tempos diferentes. Tá ruim? Não, tô admirando como é que é bonitinho, né? Conseguiu fazer sucesso em pouco tempo, assim, com duas formações diferentes. Sim. Então, pouquíssimas bandas do cenário do forró conseguiram fazer o que a Desejo de Menina fez. Conseguiu estourar duas formações em momentos, em um espaço que não foi muito longo de tempo entre uma e outra. E, então, eu não considero que existiu formação melhor. Eu considero que existiram formações que fizeram, em seu estado de tempo ali, a sua história. Muito bom. Gostou da minha resposta? Equilibrada. Você é uma mulher equilibrada, muito equilibrada. Muito obrigada, Lobão. Mas eu quero saber como é que você vai reagir a essa pergunta. E a briga no programa do Ratinho? Rapariga, rapariga, como foi? Quem chamou de rapariga quem primeiro? Não, fui eu que fui para brigar. Chamou ela mesmo. De rapariga mesmo? Eu fui para brigar. Café, café! Tá cozindo, tá cozindo! Tá cozindo, não, deu não. É chucaia. Chucaia de peba. É o quê? São Lubra? Solúvel. Solo não tem nada não, é café, né? Nesse café. Tá tudo certo. É o que eu tomo, é o café. Café, tá tudo traz sob aqui, controle. Seu, é ritmo de festa, vendo? É ritmo de festa. É ritmo. É ritmo de festa, oi! É ritmo. Oi, vem cá dançando, é dançando. Ei, dinheiro, dinheiro, café, caboclo. Mas olha pra você, muito café. Obrigada. Não tem, um pires não, gata. Tá ótimo. Tem, gata. Lá na roça a gente toma assim mesmo. Ah, meu pai pronto. Até hoje gosta de tomar eu café sei. De copo. Daqui muito obrigado, você é um querido. Obrigado. Você é demais. Obrigado, eu vou voltar. Opa, em ritmo de festa, oi. Ei, quem quer dinheiro? Ai, dentro. Eu vou comer um negocinho aqui. A gente parou onde mesmo? Na briga das raparigas. Lá na minha emissora do SPT. No SPT. Lá no Ratinho. Quem foi que começou chamando quem de rapariga? Rapariga, vem sua rapariga. Não, na verdade...
O Yuri tá amando a banana. A gente lembra, o Yuri tá amando a banana. A gente lembra dessas histórias hoje com maturidade, com muito... com muito, muito equilíbrio, né? Mas no dia eu estava muito desequilibrada, né? Eu fiquei muito nervosa, realmente, porque teve essa história da música, né? A gente foi pro programa, tu sabe da história, tu ouviu mais um trecho? Ou menos. A gente foi pro programa do Ratinho, chegou lá no programa do Ratinho, tinha a pauta das músicas. Eram três músicas, que ia ser, eu cantava metade de uma música com o Alessandro, E a Yara cantava as outras duas músicas com os meninos. Chegando lá na hora, o produtor do Ratinho queria que a gente tocasse uma outra música. Sim, sim. Que era uma música que tinha uma versão lá no programa, uma história dessa. E aí, quem cantava essa música era a Yara, que era uma música da Yara também. Sim. Aí, quando a gente chegou lá nos bastidores, eu fiquei chateada. Porque eu disse, poxa, Yara... A gente vai tocar quatro músicas. Das quatro músicas, eu canto meia música com o Alessandro. Vamos dividir essas músicas, a bexiga dessas músicas, fazer uma divisão para ficar legal para todo mundo. Ficar bom para todo mundo, né? E aí, na época... Ela não quis, a Yara? Não, na época não teve esse negócio de não quis, porque tinha sido uma ordem que vinha de cima, né? Na época, o dono da banda que tinha pedido para ela cantar, a música realmente era dela. Mas eu fiquei chateada porque eu achei que ela, como minha amiga naquele tempo, minha colega de trabalho, poderia ter me dado um espaçozinho, poderia ter dito, porque naquela época ela estava mais à frente, né? Ela já estava na banda, já tinha uma história muito maior. E aí eu disse, eu fiquei chateada porque na época ela não me defendeu, assim, eu fiquei chateada por esse motivo. Aí eu já no auge do estresse, porque você sabe que, infelizmente, banda tem essas picuinhas, e na época eu não era mulher que eu sou, hoje era uma criança. Briguei mesmo, fiquei com raiva. Mas brigou só de boca? Não, a gente quase sai nos tapas mesmo. Tapa a mesmo. Produtora do programa virou pra mim, pra ela, e disse, ó, vocês parem de confusão, porque tá todo mundo olhando. E a gente nos corredor do SBT gritando, rapariga, é tu! É tu, rapariga loura, e tu, rapariga. Foi babado. Do Rio Grande do Sul. Mas foi a única confusão, viu, gente? Foi a única confusão que a gente teve nesse nível. A gente só teve essa. Depois desse dia foi bom, porque a gente passou uns 8 meses sem se falar. Quando a gente voltou. 8 meses na banda sem se falar? Ficaram de mal. Quando a gente voltou a se falar, foi bom, porque um já sabia qual era o limite e o limiar da outra. Daí por diante. Não vou dizer que não teve mais estresse, teve, porque teve. Porque eu tô sabendo dos quatro aqui que eu vou perguntar. Não, teve estresse, porque tem, Lobão, não tem como tem, não. Tem, é verdade. A gente não pode ser hipócrita aqui, não tô aqui pra ser hipócrita, não. Tem briga de espaço, tem, uma quer cantar igual a outra, uma quer cantar mais do que tem, e não é hipocrisia isso não, isso é verdade. E pronto, e acabou, a verdade é a verdade. No oferecimento especial de Metalúrgica, o Bodão. Muito obrigado, Bodão, meu irmão, pai do Walter Danadão, dos maiores compositores que nós temos no forró. E o Bodão, ele gentilmente veio aqui nos atender hoje. É meu compadre, Bodão. Obrigado, Bodão. Um abraço pra você. Não tem, vai colocar ainda, né? Tem que pegar direitinho a dele. É, pega só aí, deixa... dá pra pro Silvio falar o endereço do Bodão, o telefone do Bodão, já que não dá pra colocar hoje aí. Eu preciso fazer essa referência, gente, com o Bodão, porque hoje o nosso portão aqui... Ele é, você sabe que o portão aqui é grande, é o portão grande. Preto, né? É. Aqui é o portão preto e o portão... quebrou, né? Foi terrível. Metalúrgica, o Bodão, é aonde, meu amigo Silvio Boiola? Eu lhe digo agora, Lobão, fica na rua Três Corações, esquina com a rua Edson Martins, e o telefone é o 99725-1983. Eu falei Metalúrgica, o Bodão. Muito obrigado, Bodão. Um abraço do Lobão pra você, meu querido Bodão, né? Os estresses continuaram, Lobão. A gente sabe que eu fico até tensa, Lobão, com essa voz assim. Vai. Rapaz, teve um show, estão falando que teve um show no Piauí, que uma de vocês se recusou a... É como se fosse uma transição de uma para outra. E os músicos ficaram olhando vocês, não sabiam o que fazer. Porque aquilo já dava sinais de que ia se repetir durante um bom tempo. Quando foi isso? Perguntar a ele aí. Meu filho, diga quando é que foi isso, porque, assim, detalhadamente dessa história, eu não tô lembrada, não. Sim, depois que vocês tiveram a confusão, o conflito lá no Ratinho, qual foi o primeiro show, você lembra? Vigi, Lobão. Tá. Ai, com meu tempo, Deus, né? Do céu, lembro não. Mas, assim, o que ficou na sua cabeça? Cara, vou ter que cantar com essa mulher no palco. Na verdade, o palco, na verdade, assim,
naquele momento, a gente é artista. Tem que chegar no palco e a gente tem que fazer. Tanto brigado, tanto amigo, não tanto. Tem que ser profissional, né? Tem que ser, né, profissional. E isso é uma coisa que eu sempre me cobrei muito. E ela também, e os meninos também. Nós temos que ser profissionais. A gente recebe para cantar. Tem que estar bem. Não importa. Não importa. Mas você chegou na banda para substituir Mirella. E Mirella era a cantora principal da banda. Sim. Naquela, assim, naquele momento... Naquele momento, eu acredito que sim. Mirella era a cantora principal. Uhum. Não tem como dizer que era Yara, que não era Yara. Sim. Yara chegou como segunda cantora. Por mais que dividisse o repertório com Mirella, Mirella veio bem antes dela e era, Mirella era a cantora que estourava as músicas, né? Emplacava os sucessos lá, né? Mas aí foi isso que não entendi. Se você vem para substituir Mirella com o mesmo perfil, Ivan, não sei se era Ivan, quem era, era Ivan nesse tempo, né? Ivan, a esposa dele, Gilmara. Não sei o que foi que Ivan ou Gilmara pensaram com relação a isso. Porque você já vinha com experiência, com a bagagem de outras bandas e acostumada com o palco, né? Desde bem, bem, bem nova, né? Mas o povo diz que a Yara não é fácil de temperamento. Eu conheço a Yara, está com tempo que a gente não se vê. Eu não diria que a Yara é difícil de temperamento. Eu não convivi com ela muito tempo, assim, conviver como você conviveu. Eu acho que ela é muito... expressiva, intensa. Mulheres intensas são difíceis realmente. Pessoas intensas são difíceis de se lidar. Por quê? Porque elas... Não é que elas vivem no limite, não. É porque pessoas intensas têm uma personalidade muito forte. Ela e você tem, também ela tem. Você forte. Também tem, também pelo tenho, visto. Então, tem. Aquela velha história. Dois bicudos não se beijam. É. Né? Tanto é que eu acredito, só lhe interrompendo, que dentre... todas as relações que nós tivemos na banda. Hoje a gente tem, eu acredito, eu pelo menos tenho, acredito que ela também tem, a gente tem maturidade hoje de contar essas histórias e rir disso. Mas... foi uma etapa, né? De tudo que a gente passou, inclusive quando eu saí da banda, eu lembro que a gente um olhou pro olho da outra e ela olhou para mim e fez, eu nunca vou encontrar uma outra parceira como você. Porque quando a gente teve essa briga, que foi um ponto muito ruim... Inclusive, saiu hoje um tape dessa história que eu conto, um corte lá do Yelcast. E estava a difamação de ódio na internet já, o pessoal dizendo que a gente... Nossa, eu não sabia, não sei o quê. Mas foi sobre o quê lá no Yeltsin? Justamente sobre isso. Sobre, eu contei sobre essa história. Teve outras situações que a gente passou também. O episódio do Yeltsin vai sair quando? Não sei, eu acho que quarta ou quinta-feira, quarta, né? Que vem, não é? É? Amanhã? Eu não sei. Eu acho que amanhã não sai, não. Não gente, sei. Assista o episódio lá do Yeltsin, Yelcast. Assistam lá, nosso querido Yel. Vai ser diferente. Coisas que ela abordou lá, não vai abordar aqui, porque. Até porque também somos pessoas distintas, eu e ele, é cada um vai levar vibe um de caminho. Programa, é outra vibe. Mas lá tem umas porradas que o Yeltsin gosta do moídozinho, ele gosta. E ele soltou só esses tapes aí. Ele gosta esse do marketing moído. Agressivo, né? Aí eu virei pra ele e disse, pô, Yeltsin, já começou assim. Já começou bom. Já começou assim, tá bom. Deixa eu lançar logo meu CD aí no meio dessa história. Mas sim, e aí? A convivência era difícil mesmo? Na verdade, nós éramos muito diferentes. Sempre fomos muito diferentes. Eu sou de peixe, eu sou muito calma, mas eu sou muito geniosa. Né? E a Yara, ela já é muito mais agitada do que eu. Ela é muito mais expressiva, sempre foi. Ela é leonina? Eu não sei se ela é leonina. É leonina, é? Primeiro de julho. Eu não sei. Mas assim, ela sempre foi muito diferente de mim. Nós sempre fomos muito diferentes, muito. Nós sempre fomos muito diferentes. E justamente após essa briga, a gente viu o nosso limiar. Então, dali a gente passou a ter um respeito muito geminiano, maior. Perdão, só corrigir. Geminiana. Perdão, desculpa. É geminiano. Hã? Geminianos são considerados bipolares, né? A bipolaridade no geniano... É geminiano ou geniano? Geminiano. Geminiano. Não é um defeito, é porque ele transita em duas estações, né? Sim. Ele é explosivo demais, às vezes depois ele é muito calmo e acalma, né? Eu tive um namorado que era assim, sabia? Graças a Deus. Que você, quando é no homem, é tóxico ele demais. Ele era assim. Homens são tóxicos nesse sentido. Você acha que a relação ficou abalada e ficou tóxica para vocês duas? Não, eu acho que a gente aprendeu muito uma com a outra. E em alguns momentos a gente teve as nossas diferenças, que não foram poucas, foram muitas, porque a gente vivia muito tempo junto. A gente chegou a fazer 43 shows no mês, Lobão.
Nossa, muita coisa. Então a gente tinha muitas diferenças, nós éramos diferentes e tínhamos os nossos atritos. Mas a gente sempre teve uma coisa que foi o respeito. Independente de qualquer coisa, de não gostar, de estar insatisfeita, de, enfim, de tudo, a gente se respeitava muito. Eu tinha um respeito muito grande por ela, ela tinha por mim. Né? Então isso trazia para dentro da convivência, porque a gente, é o que eu digo, ela também diz, nós não éramos amigas, porque um amigo para mim é aquela pessoa que a gente desabafa, que a gente conta que está devendo cartão de crédito, pede o cartão do outro emprestado. E nunca era amigo assim, não. A gente não era amiga. Tanto quando a gente chegava em Petrolina, a gente se via muito pouco. Mas não dividiu o cartão de crédito? Não. Mas a gente era muito parceira. Uhum. Parceira. A gente era muito parceira dentro da banda. Nós éramos colegas de trabalho muito fortes. A gente se uniu mesmo, assim. Chegou um momento da banda que a gente teve que se unir para ganhar força e debater as questões que a gente achava que era importante, aumento de salário, enfim. Isso depois do Ratinho? Depois do Ratinho. Depois Mas foram oito meses, um intercurso sem de oito meses sem se falar. Foi oito meses que sem aí, se falar. E aí os comentários só aconteciam. A Rádio Calçada não parava. Sim, não. Tipo, Yara agora quer mafiar a Anne no repertório. Anne não suporta transitar no mesmo lugar que ela. Não chame as duas para sentar na mesma mesa. É, Yara ficou chateada porque parece que Anne olhava para Alessandro, né? Que comentavam isso também. Teve até isso, Ale, foi? Pro Ale, que parece que, você não, que o Ale não podia conversar com você, que ela não gostava. Não, é mentira, enfim. É mentira. Sim, eu tô tocando nisso e pontuando para você desmentir. Não, isso tá não certo. Aconteceu. Isso não, não aconteceu, isso não aconteceu jeito mesmo, nenhum, não. Não. Até porque acho que o Ale nunca fez seu tipo, né? Nada. Não, eu tô falando a verdade. Não, o Alessandro era um amigo. Um amigo, mas assim, para um irmão, né? Querida, mas para um irmão. Muito querido. Alessandro, eu tenho muito respeito por ele. Muito. Um cara muito calmo, muito centrado. Muito calmo, né? E uma pessoa do bem demais. Uhum. Alessandro é um menino muito do bem. E um artista também, uma voz incrível. Alessandro tem um talento incrível. Você se sentia diminuída na Desejo de Menina? Me senti, sim. Por muito tempo. Me senti. Desde quando entrou? Quando eu entrei, sim. Quando eu entrei, eu entrei naquela esperança de que era tudo novo. Eu precisava aprender, como eu aprendi muito, porque eu era cantora de vaneirão. Uhum. E eu sou muito grata à escola que foi a Desejo de Menina para mim. Os donos da Desejo de Menina, Ivan principalmente, ele me moldou de uma forma que me tornou o que eu sou hoje. E eu não estou aqui para cuspir no prato, não. Pelo contrário, sou eternamente grata por tudo que ele fez, pelo que a mulher dele fez, porque eu aprendi muito com eles, muito. Muito do que eu passei diz muito sobre a minha personalidade hoje, sobre a mulher que eu me tornei, porque foram praticamente 9 anos, uma criança que vira uma mulher dentro de uma empresa e que poderia ter dado tudo errado. Sim. Né? Então, mesmo eu tendo tido uma boa criação pelos meus pais, a minha convivência com eles e o que ele me ensinava fala muito da minha, dita muito a minha personalidade. Ele tinha um cuidado muito grande com a gente. Muito Seu pai grande. É muito referência em sua vida, né? Muito. Todo seu comportamento, você muito. Reflete muito nele, né? Meu pai é um herói. É um herói pra mim. Ficou alguma mágoa sua, ressentimento com relação a Yara? Hoje, nenhum. Mas quando saiu, ficou? Bom, a gente passou por algumas situações, sim, que a gente não é hipócrita de dizer. Sim. É, passamos por algumas situações, mas pra mim ficou muito resolvido, muito. De todo o meu coração, olhando no seu olho e olhando no olho da câmera, eu não tenho nenhuma mágoa, nenhuma angústia, nada. Nada para ser reparado nada. Entre vocês duas? Nada. Eu estou muito bem comigo, muito bem resolvida comigo. Acho que o que eu tinha para dizer, eu disse diretamente para ela e ela disse para mim também. Então, hoje não tenho nenhum ressentimento. Como você reagia a colocações da Yara, tipo... Eu ganho 10 mil, ganho mais do que ela. E você sabia que ela ganhava mais do que você? Uhum. Você administrava isso como? Eu nunca ouvi isso dela. Né? Ela não tinha esse comportamento. Mas as pessoas comentavam. Assim. Se sabiam do salário dela, sabia, é porque ela falava. Eu sabia do salário dela, mas não sabia exatamente. Ela não tinha esse comportamento. Nunca teve. A gente nunca teve esse comportamento de dizer que uma era maior do que a outra. A gente nunca teve isso. Então eram apesar os fãs que faziam isso. Apesar eram os fãs do dono da banda um dia ter dito a mim que a estrela principal da banda dele era Yara. O Ivan falou Ivan isso. Disse isso pra mim uma vez e foi uma coisa que me machucou muito, muito. É. Então, graças a Deus, depois de muito tempo, eu consegui mostrar quem eu era, pra que eu tinha vindo
E acho que uma grande resposta disso foi o DVD que a gente gravou do Boteco da Desejo, que eu não sei se você lembra. Lembro sim. Foi um DVD que terminou não caminhando muito pela saída do Daniel. Sim. Mas naquele DVD eu tive uma resposta de que eu realmente tinha conquistado a minha marca. Né? No DVD que a gente gravou também em Teresina, eu entrei na quarta música no DVD cantando "Tô algemada em você, eu sei o risco, mas eu quero ser". O povo gritava meu nome, Diane, cadê você? A gente veio aqui para lhe ver. Então, acho que essa é a maior resposta que a gente pode dar. E eu fico muito feliz de ter alcançado isso e de ter visto, depois de um tempo, que ele realmente... talvez ele tenha se precipitado no que ele disse, porque nós éramos uma equipe muito forte. Muito forte. Rafael e Bruna deram uma entrevista que eles ficaram um ano na banda para poder pagar você. Pagar você o quê? Deviam a você? Deviam. Dinheiro. Sim, porque assim, quando a gente saiu, foi um baque, porque Daniel saiu, eu saí, depois de um tempo Yara e Alessandro saíram e a gente tinha que receber. Eu tinha passado 8 anos, eu precisava receber. E foi uma quase mágoa. 9 anos, né? Sim. E foi uma mágoa que eu tive muito grande, porque eu tinha negociado a minha saída, né? Eu tinha dado um prazo e terminei ficando até o... Passei Réveillon ainda, porque pelo prazo eu teria que sair em novembro, mas a pedido de um dos sócios eu fiquei até o final do ano. E quando eu saí, porque na época a gente estava com carteira assinada... Então, quando eu saí, o meu acordo com eles era que eles realmente iam dar baixa na minha carteira para eu recolher o meu seguro, o FGTS, exatamente. E aí eu tinha, Lobão, um padrão de vida muito alto. Sim. Eu tinha contas muito altas. Eu gastava muito, eu era muito descompensada. E aí a gente, eu tinha já estava com meu atual marido, com o Henrique. E aí, quando eu saí, não cumpriram com o acordo comigo. Eu passei 3 meses sem receber. Você teve que acionar a justiça para isso? Tive. Infelizmente, eu tive, porque eu tentei várias vezes conversar. Aí não me atendiam no telefone, não me respondiam no WhatsApp. Eu tinha deixado minha carteira no escritório da banda, ninguém tinha uma resposta para me dar, e meu cartão de crédito estava devendo. Porque eu tinha um cartão, na época, de 8 mil reais, que eu era louca, que eu gastava o dinheiro que eu ganhava todinho. E eu não tinha dinheiro para pagar. Quem estava pagando meu cartão era meu marido, que hoje é meu marido Henrique. Então, eu não tinha dinheiro, passei 3 meses dependendo dele, ele pagando minha conta, porque eu era orgulhosa, eu não queria pedir dinheiro ao meu pai. Então, eu terminava que Henrique, como meu parceiro, me ajudava. E aí, infelizmente, dinheiro para receber, chegou recebia, no momento, né? Que passou da minha... Porque você está vendo que eu sou calma, eu estou aqui conversando com você, você está vendo que eu tenho um comportamento calmo. Eu tentei, ninguém me deu a resposta. Eu precisava resolver minha vida, né? Então, terminei indo para esse lado e a gente fez acordo. Né? Não foi um processo que seguiu, eu não quis seguir com o processo, apesar de ter saído achando que tinha sido, que não foi o valor que eu merecia ter recebido, mas pelo bem-estar, pelas boas relações. Por sua saúde mental também. Pela minha saúde mental, eu parei por ali e disse, não, eu não vou dar continuidade a isso, então a gente fez um acordo. Mas houve essa chateação, sim, desse débito. E foi parar na Justiça do Trabalho. Foi. Então, você processou a banda. Sim. Anne, me chamo Amanda. Eu vi numa entrevista que você fez ao Carlos CP22, diz ela. Só rapidinho, e não só eu, viu? Teve muitos processos, muitos. Leno, será? Nem perguntei só a Leno. Não, não sei Leno, porque Leno já tinha saído há muito tempo, mas o talvez pessoal... Talvez o Leozão meteu no pau. Músicos, sim. Muita gente botou. Mas pode continuar aí. A Amanda está perguntando o seguinte... Por que foi que você tirou a voz da Yara da música que fizeram juntas? Porque ficou chateada? Porque eles voltaram para a banda? E você faria um feat com ela? Um collab? Uma vírgula? Sei lá, algo parecido? Eu tô rindo porque assim, é engraçado. Porque eu venho fazer um podcast, só vem as perguntas com Yara. Acho que o povo, minha gente, em nome de Jesus, Lobão. Mas eu tá aqui, a imagem da gente é muito bota forte. Bota o chat mesmo, também, né? Bota o chat aí. Cara... também. É. Cadê? Não, tá aqui, é babado. Mas sim, você tirou a voz da Yara? Na verdade, não foi. Não foi assim, dessa forma. Mas o que aconteceu? Nós tínhamos gravado a música, foi quando ela saiu, ela estava com o Yalê, e eu estava na minha carreira solo.
Isso é uma história muito polêmica, o povo sempre pergunta. E eu estava com a minha banda. Então era Anne Barbie e a Lê. Nós gravamos uma música, eu gravei a música, chamei ela, disse, Aroto, o que você acha dessa música? A gente, na época, achou a música o máximo e tal, vamos gravar a música. Nessa história de gravar a música, a gente fez a música, ok. Quando a música ficou pronta, a gente marcou de fazer um clipe. Aí a gente, próximo de fazer o clipe, assim, que eu não me recordo em datas, mas próximo de fazer o clipe, eu só recebi, só abri a internet e vi que eles tinham voltado para Desejo de Menina. Naquele momento, eu me senti chateada, porque nós vínhamos tendo... Traída. Nós vínhamos tendo, eu não digo nem traída, Lobão, mas assim, a gente vinha tendo um vínculo e uma relação que eu até disse isso a ela. O que eu estou dizendo a você, eu disse a ela. Se ela estiver assistindo, ela sabe que eu disse a ela. E que também é um caso, a gente está muito bem resolvido, está tudo ok. Mas aconteceu, é a verdade, né? E aí a gente na época, aí eu quando vi, abri a internet, que vi que ela tinha voltado, eu mandei uma mensagem para ela, dizendo a ela que eu não estava me sentindo confortável de lançar a música com ela naquele momento, porque eu tinha gravado a música com o Ialê. Eu não tinha gravado a música com a Desejo de Menina. Porque também existia aquela chateação minha com o que tinha acontecido. E aí eu não sei como é que foi isso, mas eu sei que ela ficou chateada também, né? Porque eu também fiquei, porque eu fiquei na situação de que a gente vinha tendo um contato e ela poderia ter me dito, porque eu nunca torci contra. Eu sempre torci a favor, sempre quis o bem, independente das nossas diferenças, eu sempre quis o bem. E a Desejo de Menina, Lobão, ali foi uma casa pra gente, foi a minha casa, foi a minha infância, foi ali dentro. Então, claro que tudo que acontece na banda é algo que me deixa feliz. Então, eu queria, para mim, vê-la voltando, e voltando como uma das sócias, uma das pessoas que estava administrando a banda, depois de tudo que a gente tinha passado, era uma alegria muito grande. E aí, enfim, ela não me comunicou e eu soube pela internet. Foi isso que me machucou. E eu mandei a mensagem para ela, eu expliquei para ela que aquilo ali tinha me machucado e que eu não estava confortável de soltar a música. E assim foi o que aconteceu. Eu não soltei a música, mas ficou muito bem resolvido. O que eu tinha para dizer para ela, eu disse. E o que ela tinha para dizer para mim, ela disse. E foi isso. A Di Franklin está perguntando, é verdade que queriam formar uma dupla, você e Yara? Existia um investidor tipo Simone Simaria? Existiu. E por que não foi para frente isso? Quem era? Investidor? Era escritório? Quem na era? Verdade, o que sonda, o que na época rolou de conversa, é porque era o escritório de Sorocaba. O escritório de Sorocaba, Ivan tinha ido ao escritório de Sorocaba, tinha visto o produto e ele tinha se interessado. Só que na época éramos o quarteto, ele queria só a dupla. Queria eu e Yara. E aí a gente não estava num momento de... Como é que eu poderia dizer? Eu acho que a gente, as duas, não estávamos num momento bom para aceitar. Entre vocês duas? Entre nós, entre os objetivos que a gente estava querendo. Já foi logo no finalzinho. A gente já tinha gravado o DVD do Boteco. A gente já estava querendo novos ares, outros ambientes. Eu já estava noiva. Então a gente já existia, acho que, um outro objetivo naquele momento, e a gente não botou pra frente, não. Então, o projeto que você tá falando, que você tá falando aqui, era... Não é o que ele tá falando. Ele disse, tem um projeto... Era um projeto... sertanejo pra você e era no tempo da gravação do Boteco. É a mesma Exatamente, coisa, Exatamente, né? É esse projeto. É a mesma coisa. Era de se montar uma dupla de sertanejo. Depois que você saiu da Desejo, quais foram as bandas que lhe convidaram? Eu tive proposta da banda Encantos. Encantos. Pra ir pra banda Encantos. Deixa eu me lembrar aqui mais. Teve outra também. Ai, meu Deus do céu. Eu tô dizendo a você que eu acho que eu tenho um problema de Alzheimer. Tá cada dia tem pior. Tá amarrado. Não, mas é porque eu sou muito ruim da cabeça. Mas daqui pro final eu lembro. Mas eu me lembro com muita recordação da banda Encantos. A banda Encantos me chamou pra ir pra lá. Calcinha não, né? Não, calcinha não. Mas eu vou lembrar e eu vou lhe dizer até o final. Você voltaria? Estão perguntando. Você mala voltaria? Sem alça. Pronto, tive proposta da mala pra ir pra mala também. O Neto me ligou e aí a gente... Mas também não foi pra frente. Mala Sem Alça vai estar comigo dia 16, 15, Chicão dos Teclados. 16 aí, Guilherme? 16. 16. Dia 15 é o Chicão dos Teclados, exclusivo com o Lobão. O fenômeno do Maranhão. É verdade. Né? Eu fiz um pedido para o Chicão. Foi? O escritório pediu para que eu formalizasse o pedido, né? Estou pedindo tal. Porque o Chicão teve uns problemas com a Globo, né? Ele antecipou algumas coisas que ia pra Globo. Aí ele foi pra internet, vou estar na Globo dia tal. E não era pra fazer isso, porque eles são muito chatos na Globo, né? Matou a surpresa.
É, aí no encontro com Fátima, aí cancelaram. Uhum. Eu acho que depois disso ela aprendeu. Cara, tudo tem que ser no documentado. Aí o Lobão, por favor, tá tudo certo. Faça um documento aí, uma circular pra nós. Nós, da rádio tal, programa do Lobão, convidamos o Chicão, dia tal, tal, tal. Mandei pra eles assinaram, mandaram de volta. Isso organizado, é bom, bacana, né? É organizado, gente. Vou mandar agora pros meus convidados também. Todo né? que chique. Eu acho que dá uma moral mesmo. É verdade, né? Estão pedindo pra me trazer uma pessoa pra cá. Eu já expliquei pra vocês, eu tentei, mas não tem diálogo, sabe? Não tem como você se submeter, pronto. Se submeter a certas imposições que não tem. Então, eu não vou falar o nome do cantor, da cantora, aliás, que eu tô cagando e andando pra você, pra senhora, né? Que eu conheço esse ciclo, eu sei desse ciclo, eu sei que o ciclo é assim, ó. É verdade. Isso que você está dizendo é uma verdade. É a verdade. Querida, o ciclo não é assim, não. Ó. Não, ó, o ponteiro vai. Ó. Chega aqui, aí começa tudo de novo. Que nem o Alcimar, fulano... gente, desculpa. Gente, me ajude agora. Gente, pois é tanta humildade que a gente fica com medo. É tanta humildade que você fica com medo. Cadê aquela pessoa cheia de empáfia, de arrogância... inacessível, blindada, ninguém podia mais nem falar. Nossa, isso é muito chato, cara. Filha, tá aqui, não se mantém aqui a vida toda, não. Ó. Se prepara que vai começar. Bam, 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 bam. Não é porque eu quero, não, desejando mal, não. É porque... É o não, natural da vida, natural, né? É o ciclo. Não suba a escada pisando em ninguém. Meu pai dizia isso. Porque se você for descer, na hora de descer... Você vai encontrar. A negada vai lhe empurrar pra você cair embaixo e não subir mais. É verdade. Olha, o que é o sucesso? Vou ensinar pra senhora, porque eu vou mandar pra senhora. O sucesso é que a senhora tava embaixo, né? Aí foram lhe ajudando, Deus permitiu. Vamos dar uma chance pra ela. Ela chorou tanto pedindo oportunidade, Deus levantou. Tá, Deus tá levantando. Deus deu oportunidade pra saber disso. Ela tá lá, tá pisando em todo mundo, é uma arrogância, é uma desgraça. Quando a senhora, quando o povo que lhe levantou, é o mesmo povo que crucificou Jesus Cristo. Mesma coisa. Crucificai, matem, salve isso aqui. Mesmo povo. Então, o mesmo povo vai empurrar a senhora, pá, pra baixo. Quando a senhora vai descendo na escada, o povo que a senhora pisou não vai ter coragem de estender a mão pra você, querida. São poucos. Nem poucos, porque tá pisando feio demais. Então aí o povo vai empurrar pra empurrar logo esse negócio pra baixo. Tem um ditado bem importante, bem interessante, que eu vi o Thiago Fonseca falando. Cuidado quando você for ajudar o fudido. Por quê, Thiago? Porque o fudido, entendo por que o cara tá fudido. A palavra é essa, desculpa, mas a palavra é essa, fudido, lascado. Porque ele deve estar lascado de tanto lascar alguém, tanto arrebentar com alguém. Saiba da história. Consulta a história para saber direitinho. Então, a gente gosta de artistas humildes. Por que a Eliane até hoje está aí? É um poço de humildade, né? Que a Eliane... Um poço de simpatia. A Eliane nem força para ninguém dizer que ela é a rainha do forró. É verdade. Todo mundo que nasce no forró, toda cantora que nasce um dia no forró, já nasce Eliane, a rainha. É verdade. Ah, é rainha. As velhas chamam ela de rainha, as novas, as que estão no bucho e as que ainda vão nascer. É verdade. É verdade. Vai ser sempre é verdade. Rainha. Eliane vai ser sempre rainha. Rainha. No forró, do mesmo jeito. Por que que todo mundo... Ah, o toque é o rei do forró. Os que estão aí, os velhos, que são do tempo deles, que estão no sucesso, os que estão chegando e os que ainda vão nascer. Já sabe que o toque do ralho é o rei do forró. Ave Maria, aquele homem é um monstro, Lombão. Tu é doido. Tem que ser assim, de boa. Acaba canta demais, gente. É impressionante. Eu tenho muito medo do sucesso. De gente que não sabe lidar com o sucesso. Eu tenho muito medo da arrogância, porque já vi muita gente cair, se arrebentar. Estão colocando o nome aqui, mas não disse não, né? Isso, não é essa pessoa não, viu? Estão colocando o que vocês querem colocar. Polêmica. Né? Forró Brasil, você convidaria o Eric Lande, Lobão? Você tem uma decepção com ele? Não, não tenho decepção com o Eric Lande, não. De jeito nenhum. Inclusive, achei massa a música nova dele, batidão não. Botadão, sei lá, uma coisa assim. Botadão, é? Botadão, é isso? Eu acho que é isso, Botadão. Muito boa a música. Menino é bonito. É bonito, canta é presença. Muito, uma presença é boa. Verdade. É só arrogante, mas é normal, faz parte. Mas eu não tenho não, mágoa dele, não, de jeito nenhum. Claro que eu traria aqui, se ele quiser vir, venho. É porque eu sou pequeno. Quando eu estiver grande, eles vêm. Negado aqui, não é ninguém que vocês estão pensando, meu povo. Outra pessoa. Anne, no Oi. Volume 9 da Desejo de Menina, você gravou a música que abria o CD. Sim.
e me apaixonei. Quem está perguntando é o Diego. Uhum. Havia a intenção dessa música ser trabalhada nas rádios? Como foi a divisão de músicas nesse CD? E o CD que você... É o CD que você mais canta, parece, né? Sim, sim. Acredito que sim. Porque eu acho que nesse CD eu gravei Eu Me Apaixonei. Se eu não estiver errada, é, Um Beijo e Nada Mais. Só Um Beijo e Aluno. Não é isso? Se eu não estiver errada. Gravei uma música com o Alessandro. Depois você coloca a Yuri. Eu não sei se teve... Depois desse, eu acredito que deve ter tido o que teve dentro de mim, Algemada em Você, que foi um DVD, se eu não estiver errada. Mas, sim, foi um dos grandes CDs que eu tive um espaço significativo. Uhum. Né? É, se a música ia ser trabalhada, Lobão, eu não sei, porque a gente não tinha acesso a isso. Como é que funcionava? A gente ia para os estúdios, né? Quando a gente chegava no estúdio já estava tudo pronto. Era impressionante, porque Ivan, ele sempre foi um cara muito inteligente, muito. Ivan, ele nem passava tom de música com a gente, não passava. Ele produzia a música determinada para cada cantora, porque ele já tinha a visão de que cada uma ia se identificar com aquela música. Quando a gente chegava, estava tudo pronto. Dentro do carro, ele mostrava a música e dizia, pronto, tira aqui essa música que você vai gravar essa música. Você vai gravar essa, você vai gravar essa. Era assim. Toda a vida foi assim. Era um mistério de rock santeiro. Então não tinha participação de equipe, não, né? Não. Não sugestão, chegava não. Pronto. Ele fazia. Sempre foi muito, nessa parte dos CDs, muito diplomático. Era uma coisa assim que era muito dele e de Gilmara. A gente não tinha acesso. Não tinha. Ele nunca, a gente nunca gravou uma música, ele dizendo assim, e aí, o que, é que você acha da música? Você acha que a música vai dar certo? Então ele sempre foi muito visionário e muito assertivo. Porque isso é uma coisa que eu tiro meu chapéu para ele. Porque o cara foi muito assertivo em todos os CDs da Desejo de Menina. É uma coisa impressionante. Mas começou o tempo em que ele não acertou mais nada. Tu acha? Cadê a banda? Mas ele hoje não tá mais na banda. Mas né? Se estivesse, até o dia que esteve. Mas até o dia que esteve, ele gravou o CD com os meninos, né? Com a Bruna e com... Não, com a Bruna não, e com... Com a Bruna, que a Yara ficou doente... Foi no tempo que ela ficou doente? Não, isso que antes. Que a Bruna Magalhães veio para tirar as festas? Pelo que eu sei, que eu também não sei detalhes, mas pelo que eu sei, o Ivan saiu da banda quando Bruna e Rafael também saíram. Então, naquele momento que a banda disse que ia parar, que foi no momento em que realmente a banda parou, naquele momento o Ivan passou a não fazer parte da banda, isso é o que eu sei, que eu também não sei informações e não tenho certeza do que eu estou falando, viu, gente? Não tenho certeza do que eu estou falando porque eu não tenho acesso a essas informações. Então, o Ivan saiu na hora certa? Não, já que ele acertou tanto, não acertei tanto. Eu não acho que ele saiu na hora certa, não. Eu acho que ele é um cara que tem uma parcela muito importante. Com certeza. Ele é o construtor. Ele e Gilmara são os construtores desse sucesso com todos vocês. Mas, uma coisa é certa. Nenhum de vocês é nada se o povo não quiser. É verdade. É a verdade. Desculpa dizer isso para você e ir para outro. Eu tenho um amor por você, muito carinho por você. Nenhum artista é nada sem o cantor. É verdade. Sem o público. Sem o público. É verdade. Sem o público. E o público hoje é maltratado pelos artistas. Indiferença. Snobismo. Quem paga o salário dos cantores famosos... É o povo. É o povo. É ridículo um cantor dizer, tô cansadinho. Pra puta que pariu, cara. Eu tava dizendo isso essa semana. Pra puta que pariu. Eu não tava dizendo essa semana. Tô cansadinho de quê? Teu cachê é 150 mil, porque aquele povo tá lá te elogiando, te aplaudindo, te celebrando, te colocou lá. O povo pegou, você era uma merda, não era nada. O povo te colocou nos ombros e disse, nós queremos agora o Silvio Boiola sendo o cantor número 1 do Brasil. Aí é verdade. Aí o cara muda de vida. Tem uma qualidade de vida diferente. Se transforma, né, Lobão? Proporciona uma vida nova para a família. Muita, a maioria proporciona, é a verdade. Começa a conhecer dinheiro, fama, glamour, luxo. Quem colocou lá? O povo. O povo. O povo. Ah, foi Deus. Sim, foi Deus que abençoou o povo para te abençoar, cara. Exatamente. Não, uma coisa não é maior do que a outra. Deus é maior do que tudo. Mas para que o povo esteja lá... Deus, com certeza. Eu acredito assim, que Deus motiva o povo. Você fica encantado com aquela música, com aquela pessoa, né? Aí o cara diz, não, sou eu que sei a fórmula. Acertei. Vai dar uma frescura no forró. Acertei de novo. Vazou, acertei. Acertou porra nenhuma. Não acertou porra nenhuma. Você tá colocando lá, trabalhando no rádio, trabalhando no digital. E aí o povo começa a ouvir você.
Se o povo se identifica com você, pronto. Acabou. Mas eu acho que o povo é muito desprezado hoje. É uma não pena. É pra acontecer isso, não. Todo dia a gente abre uma página de fofoca. Tem um babado, né? Tem lá. Cantou tal, fez cara feia pro povo. Aí lá vai os abestados. Nós, o povo, somos abestados. É. Cantou tal, me maltratou. Vim lá da Caixa Prego, vim ele aqui, não tirou uma foto comigo. Bem feito. Foi você quem endeusou essa praga, essa peste. Foi você que deu. É verdade. Ai. Foi você. Cantou o Fábio Júnior. Eu admirei o Fábio Júnior. Meu amigo, o menino era paraplégico, querendo uma foto. E o segurança não queria. O segurança deixar. E a produção não deixar. Não, é Deus que tá passando aqui, ninguém pode tocar. É. Nem Jesus. Jesus passava era no meio do povo. O cara tocou nas vestes dele, disse: opa, quem foi que me tocou? Aí o discípulo: não, tem muita gente que tocou, não deixa eu tocar no mestre. Quem não, acho que não deixa eu tocar em mestre. No mestre, alguém me tocou. Saiu de mim poder, alguém tá tocando em mim. Quem é, quem é? Quem é, quem é? Jesus tocava no povo. Aí o cara hoje é cantor de forró. A estrela não pode ser tocada pelo povo. É um absurdo. Né? Não vê cantor aí. Não, tava com Covid, não quero ninguém tocando em mim. Ah, não quero. Fica em casa, filho. Não canta mais, não. É só isso. É verdade. Não quer estar no meio do povo. Fica em casa. Tá certíssimo. Eu acho horrível, tá, Anne. Espero que você nunca tenha esses acessos, sabe? Porque eu peço a Deus. Eu vou ligar para você e dizer: Anne, lembra daquele dia lá? Anne, para com esses acessos de luz. Isso é loucura. Eu peço a Deus todo dia, sabe, Lobão? Porque assim. Eu acho horrível. Sem nenhuma hipocrisia, porque às vezes a gente fala, a gente como artista tem que ter muito cuidado com o que fala, porque às vezes a gente fala e fica parecendo que a gente é hipócrita. Exatamente. Né? Mas quem me conhece, quem tá comigo, sabe quem eu sou. Eu atendo, eu já cheguei a atender show até 7 horas da manhã. Tem gente para atender, é o bebo. Vamos atender o bebo, não tem nada. A gente tem que atender o bebo. E você pode dizer, também... Ele tá ali para tirar foto. E você pode dizer: cara, eu tô cansada demais. Tu me permite sair? Porque assim, a gente sabe que tem fã que é chato. Uhum. Muito chato. Me colocaram aqui: Lobão surto. Eu surto mesmo, cara. Eu surto porque já estão tudo no... em baixa de novo. É. Aí fica depois batendo na porta das rádios, batendo na porta das pessoas. Ô, oh, me ajude. Caralho, não tem isso não. Você tem a oportunidade de crescer. Responda as pessoas. É. Não seja arrogante. Não quer responder? Coloca uma. Instrui um produtor a dizer: olha, você me representa. Eu brigo com os meninos aqui direto. Ó, oh, não aceito, não. Eu não sou artista, não, sou estrela, não. Mas eu não aceito. Não aceito. Não, nós não podemos tratar o povo errado. Né? Ah, Lobão, você vive de... Eu vi, não sou artista, não sou cantor. Se eu fosse cantor, ainda bem que eu não sou cantor, nem nasci pra ser cantor. Não tenho beleza nem voz pra ser cantor. Mas se eu fosse cantor, acho que era o cantor mais besta do mundo. Porque eu não saberia dizer não. Uhum. Né? Quem é que... Júnior de Viana, besta. Passa a noite todinha. Eu já fiz show com o Júnior de Viana, apresentar show dele. Passa a noite todinha tirando foto. Coitado, não consegue nem fazer o direto, show. Direto, com o dente. Aí tem hora que ele... Rapaz... Aí é obrigado alguém a chegar. Gente, dá um tempo. Porque ele não sabe dizer não. É. Não sabe dizer não. Júnior, né? É um amor. A Mara Pavanelli, tentaram queimar a Mara aí, mas é mentira que a Mara não tem esse surto de estrelismo. Conheço a Mara há mais de 20 anos. Mara é um amor também. Mas, se ela tivesse surto de estrelismo, foi assim, meu, ela tava com uma dor de cabeça desgraçada. Tava menstruada pra baixo da égua. Porque ela não tem esses negócios. É não tem. É verdade. Né? E eu fico muito triste, porque os cantores de hoje, muitos dessa nova geração, estão tendo surto que vocês não tinham. Eu não tinha esses surtos. E é porque, assim, o que eu vinha conversando com os meninos também esses dias, na época da Desejo de Menina, a gente tinha uma blindagem muito grande. Existia uma blindagem muito grande. A gente era muito nova, mulheres. Existia essa blindagem. Então, muita coisa não chegava até a gente. E durante esse meu período, Lobão, eu acredito que Deus ele prepara tudo para acontecer na hora que é determinada por Ele. Então, hoje eu lhe digo que coisas que talvez... Antes eu não fazia, hoje eu faço questão de fazer. Então, meu palco pode chegar a qualquer canto. Claro que não é karaokê. Claro, também não é tá zona. Tem que não ter, é zona. Tem que ter equilíbrio mas também. Mas o cara né? é artista, o cara é cantor, o cara quer cantar comigo, toma aqui meu microfone, vai lá e canta, dá teu show. É mentira ou é verdade? O Yuri tá aqui para dizer se é mentira ou é verdade. Porque eu não gosto de mentira, não. Então, eu faço questão. Quer gravar uma música comigo? Tá tentando aí na música? É uma forma que eu tenho de ajudar ele. Com certeza. Por que não fazer... Agora, são coisas que eu sempre digo, não é sendo perfeita, mas antes eu não fazia, porque talvez eu não tinha acesso, eu era muito criança, eu não conseguia enxergar o que eu enxergo hoje. Mas a maturidade, vida nesse talvez, tempo, Lobão, eu passei por situações de não ter dinheiro para comprar um pão. A pessoa que foi cantora de uma banda famosa, que ganhava dinheiro, e chegar no momento de você não ter dinheiro para comprar um pão, é a vida lhe ensinando e lhe dando uma puta de uma cacetada, né? Então, é assim, verdade, eu passei viu? por momentos... na vida, que eu lhe digo que... E outra coisa,
Muitos. Eu fiz isso no pódio do Yeltsin, eu vou fazer aqui também. Muita gente que batia nas costas, que dizia, ô, minha cantora, vamos trabalhar, sou seu fã, vou lhe ajudar. Sabe o que é que fez? Sumiu. Sentou a porta na minha cara. Agora tá voltando, né? Agora tá chegando, tá voltando. E agora é para falar de negócio. Porque negócio é negócio, amigo é amigo. Porque amigo é o que Ronaldo fez, é o que Marcelo, que tá comigo desde o começo, tá fazendo, é o que Leonardo fez. Então, são pessoas que acreditaram, que deram a chance de você ter uma oportunidade de você fazer, porque não é fácil. Eu, uma mulher de 30 anos, ir lá sozinha e enfrentar uma carreira solo, que você sabe que é rojão. É. Mas, assim, Deus é muito bom no que faz. E eu espero, de todo o meu coração, que eu não decepcione meus fãs, porque eu tenho uma nação hoje de fãs que estão comigo de muitos anos. Então, eu espero não decepcioná-los e espero cumprir minha missão na vida, porque todos nós temos uma missão na vida. E minha missão hoje na música é tentar ajudar o que eu puder ajudar. Então, se um dia eu desandar no caminho, você, por favor, puxe meus cabelos e arranque meu mega. Tem nem mega, mesmo. Ajude agora para mais na frente você se ajudar, Deus. Olha, eu me desculpe vocês aí que estão em casa e às vezes acham que eu surto aqui, mas eu tenho um pavor à injustiça, cara, sabe? O Silvio Bola me conhece há muito tempo. Teve um cantor, quando eu trabalhava na Som Zoom, ele é um cantor famoso hoje. Ele foi me mostrar um CD. Aí, tudo alegre, empolgado. Aí eu disse, meu Deus, o que é que eu digo pra esse rapaz? Que ele... Era muito ruim o CD, cara. Sim. Muito ruim mesmo. Aí uma parte de mim dizia assim, diz que é bom pra ele prosseguir, pronto. Aí ele vai te deixar em paz. Aí eu disse, é, vou fazer isso. Aí quando eu saí da cabine, ele tava lá com o CDzinho na mão. Aí outra parte de mim disse, cara, se esse cara, se esse menino fosse teu filho... Tu ia aí, deixar, né? É. Lembra daquela mesa redonda que a gente comia lá, né? Com certeza. Aí eu disse, senta aqui, filho. Deixa eu ouvir teu CD. Aí eu ouvi, até ouvido, né? Aí eu ouvi de novo, é... Tem futuro. É, porque aí tá, a música é estoura, é hit. Eu posso ser sincero com você? Você quer que eu seja sincero ou que eu elogie você? Uhum. Não, quero ser sincero, quero muito. Você é isso, é aquilo. Não, sou não, sou não. Eu só quero dar minha opinião, se você permitir. Permito. É uma merda. É muito ruim, cara. Muito ruim. Vão te criticar. Vão te criticar, vão te humilhar. Eles vão pisar nos teus sonhos, cara. Eles vão te maltratar. Tu não tem estrutura pra isso. Vai pra casa, refaz esse CD. Pensa bem. Você é um bom compositor. Passa um tempo sozinho. Uhum. Escuta esse CD como se fosse um contratante. Depois volta aqui e me diz se eu tô errado. Se eu tiver errado, eu quero te pedir perdão. Aí ele, poxa, Lobão. Foi pesado. Cara. Eu lembro desse dia, viu? Tu tá matando meus sonhos. Rapaz, você me comia por dentro. Eu disse, meu filho, se eu disser pra você que isso é bom. Eu tô mentindo. As pessoas depois daquela porta ali vão acabar com você. É verdade. Cara. Você tem muito talento. Não desista. Se você sair daqui com essa palavra que eu tô lhe dizendo, pra você melhorar, você vai fazer sucesso. Vai longe. Não é porque eu sei de tudo, não. É porque eu tô sendo sincero com você. Uhum. Mas se eu massagear seu ego, dizer que tá tudo bom, cara, depois daquela porta eles vão acabar contigo. Aí ele olhou assim, me deu um abraço. Ele é famoso, me sabe disso hoje. Foi embora. Esse cara nunca foi ingrato comigo. Nunca. Tá vendo? Foi embora. Passou um tempo, aconteceu, entrou numa banda e pai, pô, buf. Decolou. Fico feliz, ele aí ganhando dinheiro dele, tá bem, tá ganhando, e graças a Deus. Aí eu lembro sempre dessa história. Rapaz, eu fui sincero. Eu não menti pra aquele menino, né? Aí um rapazinho colocou aqui, Lobão, tem a boca suja. Tem um não, filho, você não me conhece. Eu tenho a boca suja para o que é sujo. Eu não passo pano, cara. Não passo pano. Eu não tenho mais idade para isso. Isso não, é uma virtude, né? Não tenho mais. Se você acha que eu tenho a boca suja, me perdoe. Não estou batendo boca com você, não. É porque você não me conhece. E por não me conhecer, você está dizendo isso. Mas fica à vontade. Fica à vontade aí. E eu vou continuar surtando com injustiça. Porque eu acho que o povo hoje é maltratado. Maltratado demais. Não merece isso. Não merece. O povo não merece. Porque o povo de hoje é uma geração tão empolgada. É tão interessante. Você falou de uma coisa que eu fiquei pensando. Às vezes eu chego no show e o povo diz,
é unânime o que eu escuto sobre essa questão da humildade, porque eu sempre atendo e eu sempre estou ali presente e tratando o fã como se fosse meu amigo mesmo. E todo show que eu chego, o povo dizendo, você é muito humilde. Tem hora que eu fico assim, por que será que esse povo fica dizendo essa coisa? Será se eu sou mesmo ou é porque está difícil mesmo o negócio? Eu acho que está difícil encontrar um cantor humilde. É. Porque assim, eu fico pensando, é uma coisa que eu escuto, é como se você escutasse isso e você dissesse, mas era para todo mundo ser humilde. Por que que não é? Mas como artista, eu posso lhe dizer que conheci muitos que também não são. É verdade, infelizmente. Né? Que nem os próprios colegas de trabalho tratavam bem, né? Quem dirá o povo. Porque o mundo está meio chato, Anne. A gente não pode mais dizer verdade. É um mimimi da boa. A gente não pode mais falar. Ei, não. Aqui não. Ninguém jamais assistiu Lobão, não tem nada. Eu vou continuar falando para uma pessoa, para duas, para três, para ninguém. Mas vou continuar falando a verdade do que eu penso, sem agredir ninguém, né? Yuri mandou aqui para mim agora, teve um show esse final de semana no Boqueirão. Entrou um rapaz para tirar foto do camarim. Aí o bichinho acho que tava com fome, aí entrou, tirou uma foto. Aí ele, vocês me dão licença aqui que eu vou pegar um pouquinho desse café. Eu posso pegar um bolinho aqui também? Pegue, meu filho, a rocha e foi-se embora com o café e o bolo dele. É isso. Eu não sei se eu tô num. Se eu já passei do tempo de ver, se Jesus tem que me levar, porque tem horas que eu fui almoçar esse final de semana, aí eu comendo lá, Deus me deu permissão de eu comer o que eu quero comer, sabe? De escolher. Aí bom, um velhinho botou a cara assim no muro e disse: tô com fome. Tô com fome. Pro cara, lá do cara do lado, tô com fome, senhor. Uma marmita, o cara. Virou o rosto. Rapaz, que ele me partiu o coração. O senhor quer comer o quê? Foi pra me mostrar, não. Uhum. O senhor quer comer o quê? O que eu comi aqui, o senhor come. Aí eu mandei ele entrar. Aí barraram o rapaz na restaurante. Pode entrar, não. Pô, eu saio. Pronto. Vou pagar minha conta. Bora mesmo. Eu saio. Pois eu saio. Vou pagar minha conta. Não, Lobãozinho. Poxa, o que é isso? Faz a quentinha pro rapaz. Faz um prato bom pra ele. Me cobraram triplicado. Uhum. Tu acredita? Botaram triplicado, mas eu paguei com gosto. Mas tudo que vai e volta. Paguei com gosto. Esse triplicado ele vai perder bonito. Não, cara, me dá uma agonia muito grande ver idoso maltratado, cara. Eu acho que é porque eu tô ficando velho, eu tenho medo das pessoas me maltratarem quando tiver mais velho. É. Eu tenho que aprender a me defender. Você também, daqui a um dia. Daqui a um dia você tá com quantos? Daqui uns 30 anos, tá novinho ainda. Eu e o Silvio Bora estamos avançando. É verdade. Cuide bem dos nossos idosos, das crianças, das mulheres. Verdade. Cuide bem. Dos homens também, dos bons homens, não é? Não agrida as pessoas porque elas têm uma escolha de gênero, porque... Ah, outra coisa que eu não suporto, sabe? Eu sou evangélico, mas eu não suporto isso. Eu acho que a fé não pode superar a escolha da pessoa. Que lindo, eu não posso impor isso. Que lindo ouvir isso não de posso. Você. Estão me criticando. Lindo. Você está por fora o que eu estou enfrentando aqui, né, Silvio? É verdade. Porque eu trago alguns convidados que são homossexuais. Uhum. Rapaz, já teve gente que ligou para mim que nem ligava para mim. É, você é um jornal, você é um cara importante. A sua mesa tá muito florida. Você vai ficar mais. Vai ficar mais. Vou botar flores agora, no dia que eles vieram, com um monte de flor aqui. Lobão. Você tá no engajamento? O cara tá no engajamento da parada? Disse, não estou. Eu sou pai, sou hétero, mas eu não preciso estar engrossando a fila de perseguir esse povo, filho, porra. Não vou. Eu me surtei com esse cara essa semana. Isso, o cara incrível, me ligar pra isso. Porque eles sofrem muito. Eles sofrem muito. E assim. E os seus fãs? Não tem muito fã gay? Muito. Tem demais. Muitos fãs. Paga ingresso? Gays, homossexual. Paga ingresso? Paga. São os mais fiéis. São. Pagam ingresso. Os meus melhores pagam bebida, amigos. E nem pedem cortesia. Duvido. Os que meus peçam melhores cortesia. Amigos são gays. Os meus melhores amigos, amigos da minha infância. Pessoas ontem, a gente tava em Teresina, eu reencontrei amigos meus de 15 anos atrás. Gays e com muito caráter, com muita dignidade. Claro. E assim, o que eu sempre digo... A militância é nojenta, eu não gosto da militância. Uhum. A militância eu não gosto. Uhum. Agora, quem tem sua escolha, vive com decência, vive com respeito, isso eu aplaudo de pé. Aplaudo de pé. Né? Ser humano que nem eu, até melhor do que eu. É. Mas militância eu não gosto. O cara tá militar naquilo ali, ele nem representa a comunidade, o cara que tá militando, ele quer se aproveitar daquilo ali. Então, você, Samira, Tati Gel, Valquíria, Sâmia, quem mais aí? Laninha. Tem muita, viu? Rapaz, todas. Pode chamar as gays? Pode? As gays, pode? Pode, sim. Né? Não, porque tem um lugar de fala da parada, não sei o quê. As gays amam essas cantoras, pagam ingresso, aplaudem na frente. Não, elas ficam lá no front. E muitas das vezes são esquecidas. Uhum. Muitas vezes esquecidas. São tratadas assim como o resto do resto. Nem deixam entrar no camarim. Ah, pra eu ficar calado, não. Vou... É.
que já vi cada coisa. Porque que eu, é Lobão, vou mais pra festa. Né? Eu, Lobão, vou mais pra festa. Eu não vou mais tem pra nojo, festa. Tem nojo, né? Tem nojo. Tenho. De hipocrisia. É. Porque eu estou por trás dos bastidores e vi muita coisa nojenta. Eu vi muita coisa nojenta. Acontece. Eu vi cantor lavando as mãos com álcool. Depois de uma pessoa humilde abraçá-la. Eu vi cantor famoso. Vi, se eu escrever um livro, o Fernando Xodó, que é um grande empresário brasileiro, me liga quando termina os podcasts. Tu escreveu um livro, meu irmão, é pior do que o livro do Léo Dias. Com certeza. É porque só era na prova. É falando, é escrevendo e provando. Dia tal, no dia show tal, a hora tal, aconteceu isso aqui. Tudo um por um, eu sei. Então você vai ver aquela coisa, cara, não preciso mais disso. Uhum. Vou ficar em casa, acabou, assistir Netflix. Né? Outras vibes, né? Outra vibe outra não dá, vibe, porque a gente vibes. Sabe o que acontece. É. E a desculpa de dizer, tô cansadinho, estressado do show. Pois tá bom, Jesus vai diminuir a tua agenda. Tu tem 30 shows, vai baixar pra 10 agora, pra tu ficar menos cansadinho, né? É, eu não suporto nada. Eu acho que o desgaste existe, o cansaço existe, mas nada justifica você maltratar ninguém. Obrigado, Guilherme. Vou botar eu comendo de novo, eu adoro botar eu comendo. Nada justifica você maltratar. Isso não existe, não. O cara é heterossexual, nasce com todos os privilégios e vem falar na militância. Ô, Marcos, vai pra Barca da Égua, Marcos. Vai pra Barca da Égua, Marcos. Não é teu lugar, não, aqui, não. Pronto, tá com raiva, te removido, pronto. O cara tá com raiva porque eu tô defendendo a comunidade, né, pessoa? E eu sou hétero, não posso falar bem da comunidade, né, pessoa? Não, Lobão, você é hétero... Até engasgou, Lobão. Você não pode falar, Lobão. Não pode defender os gays, porque você é hétero. Que fila da mãe, mano. Ah, pra Barca da Égua, mano. Olha lá. Um artista é um ser humano como qualquer um outro. É verdade. É verdade. Esse Marco foi mandado pelo demônio, Marco. Não pode ser. Lê aí, filho. Lá, seu novo CD. Fala sobre seu novo CD. Sim, novo CD tá quente, viu? Novo CD tá quente, pegando fogo. Vai ser... Eu acredito que de todos os CDs... Esse CD... Ele vem muito diferente. Eu produzi esse CD junto com o Itamar, que é meu tecladista hoje. É um menino que veio do piseiro. Trouxe um menino de piseiro. Então, hoje eu tenho uma banda hoje que eu tenho um tecladista que toca num teclado de ritmo e veio do piseiro, porque eu fiz questão de trazer o novo. Lobão, a gente tem que trazer o novo. A gente não pode perder a identidade, mas também tem que vir o novo. Tem que inovar. Não pode ficar parado no tempo, não. Sim. Então, eu produzi um CD agora que eu produzi ele desde a gravação da bateria até compor. Tem 3 músicas minhas no CD que eu compus depois de mais de 18 anos que eu não compunho uma música. Tô com 3 músicas aí no CD compostas comigo, com o Davi e com o Itamar. Fale mais, que estão dizendo que eu tô tomando seu espaço. Não, você não tá... Eu tô achando tão bom, que a gente tá conversando, tá um papo tão leve, tá gostoso. Tá conversando, debatendo, tá, mas eu quero fale mais do seu CD, do que vem mais de novidade. São 12 faixas, vai ter faixas, lançamento, né? Agora no rádio também, né? Vai ter lançamento aí, que eu fiquei sabendo hoje. Até comi um negócio, porque eu não tava nem sabendo desse negócio. E início de setembro a gente tá lançando aí o CD pra galera curtir. Né? Fiquem acompanhando aí as redes sociais, no Instagram, porque a gente vai postando tudo por lá. A música tá pronta? Tem uma que com... Tem. Que, a de lançamento tá pronta? Eu não tava nem sabendo dessa história desse lançamento, porque eu tô com 3 músicas no CD que eu quero botar você pra escutar, sim, que eu quero que você escute, pra você com sua experiência, poder também será dar sua opinião. Porque eu tô com 3 músicas lá que eu escuto de noite e eu não sei qual é a que eu vou soltar pra poder ser a música pra trabalhar, não. Porque realmente tá difícil. Teve uma situação, o Júnior tá perguntando, em que o cara passou a mão em você. Teve. E a Yara bateu na cara desse cara, é verdade? É verdade, o pau quebrou mesmo. É verdade. Eu ia subindo no ônibus, aí eu ia subindo no ônibus de saia, só que eu usava short, né? Toda vida de saia eu já usava só. Usava short. Na hora que eu ia subindo no ônibus, o cara, passou a mão por debaixo da minha saia. No que ele passou a mão, a Yara tava atrás. A Yara saiu correndo, deu uma carreira atrás dele, menino. Encheu o cara de tapa. Pense, foi um retetê. E ela é valente, né? Ela é valente. Toda a vida foi. Toda a vida foi. Não roubaram o celular dela em Petrolina e ela se jogou no chão, marrucaba, o ladrão. Atracou com o cara? Atracou com o caba, foi. A bicha é braba danada. A bicha é braba mesmo. Lobão, tu viu sobre a humilhação que o Alcimar fez com os músicos? Vi, Cláudio. Ele se retratou, né? Pediu desculpas. Infelizmente, a internet tá aí pra isso, né? Porque, rapaz, o Caba jogou...
talvez, talvez, não defendendo. Fala, mas talvez não tenha sido a intenção dele de humilhar. Mas no auge ali daquele nervoso dos meninos estarem errando a música, que também não justifica, não estou dizendo aqui que justifica, não. Não é raro, não? Não, eles mudaram o tom. O Alcimar disse que já tinha pedido várias vezes para eles não fazerem isso, não mudar o tom. Ah, e eles mudaram, aí o Alcimar pegou se arretou. Né? Uhum. Mas para mim não justifica. Humilhou, tá humilhado. É. Né? Humilhou, humilhou, e o povo filmou e pronto. Mas também não defendendo ele, nem defendendo uma parte, mas eu acho que talvez a intenção não tenha sido essa. Acho que a forma como ele falou foi infeliz. Sim. Foi muito infeliz. Você acha que ele tinha eu teria largado na hora o trompete. Eu tinha jogado no chão e tentado. Toque! Eu não vou mentir. Toque, você a gente agora. Tá trocando aqui experiências, mas eu não vou falar de mim, não. Depois eu falo isso aí. Meu lado já deixei uma rádio pro carro do dono. Poxa, eu tacava no chão na hora. Deixa, vem pra cá, faz o programa no meu lugar, mozão, que eu tô indo embora. Poxa, toda hora. E pronto, deixei lá. Toda hora. Os caras foi muito calmo, porque eu tinha tacado no chão. Toque agora do jeito que você quer, Osmar. Flor de Jasmim é você que chama, Flor de Jasmim? Me chamo de Flor de Jasmim, chama. Anne, como faço... Não entendi, não. Aqui. Como faço PV? Pra lhe ver? Pra você. Se for pra me ver, é só vir aqui. Eu tô aqui agora no Lobão, se tiver em Fortaleza. Vem não, filho. Tem dois cabas muito grandes na porta ali. Vocês não vão deixar você entrar, não. Tem deixa, que falar comigo. Aí deixa. Vou... Diga que fui eu. É, pronto. Deixar. Aí pronto. Se ela liberou, tá bom. Lobão, você viu os comentários do Regis sobre o cantor João Gomes? Vi não. Qual foi o Wesley? Os comentários de quê? Do... O Lobão, você viu o comentário do Regis sobre o cantor João Gomes? Não, foi aqui no chat, foi? Procurei, Paulinha. Foi aqui? Foi aonde? Ah, eu assisti essa entrevista. Quem é esse Regis? Não é um cara que tem Ah, do Ídolos. Não. Eu vi. Achei desnecessário. Eu achei desnecessário. Achei que ele quis uma mídia. É, um biscoitinho. Fiz um biscoito. Olha, eu não gosto de falta de respeito. Também não eu gosto. Achei falta de respeito. João tem uma puta de uma estrela. Tem. Que o que João conseguiu fazer no mercado... Meu cabelo tá tudo bagunçado. O que João conseguiu fazer no mercado, poucos conseguiram fazer. O menino tem a estrela dele e acabou. Não tem o que discutir, não. Regis, o João tem 4 milhões de seguidores, é? 5? 10? Alô, tem milhões produção. De seguidores. Você tem o quê? Acho que, assim, essa história de ficar desqualificando nossos... Ah, 13 milhões. 13 milhões, tá bom pra você, querido? Ele tem todo o direito de discordar. Com mas certeza. Ele não tem o direito de desqualificar. Agredir. Desqualificar. Eu acho que foi uma agressão. Eu assisti e eu fiquei enojada. Porque eu acho que ele foi muito agressivo. Ele poderia ter feito uma entrevista dizendo, olha, João Gomes, eu não gosto do seu trabalho, mas eu lhe respeito. Sim. Ninguém é obrigado a gostar de ninguém. Agora, você dizer que o caba não canta nada, que o caba é uma bosta, pra mim é uma falta de respeito, não tenho o que falar, não. Eu discordar não dá o direito de desqualificar ninguém. Exatamente, é a sua opinião. É, pronto. Se você não gosta, tem 10 milhões de pessoas que gostam. Lá tem 13 milhões que gostam do cara e aprovam o cara. E eu sou gosto, um dos que aprova. Eu gosto do João Gomes cantando. E a música dele tá estourada aí na novela Pantanal, da Rede Globo. Eu tenho a senha, viu? Tá vendo? Uma das mais executadas em várias rádios do Brasil. Exatamente. É sobre isso. Regis é o Regis Tadeu? É ele? É, não. É o Regis tem um óculos. Um óculos, né? É que ele faz um negócio senhor. Com um monte de fita assim, né? Atrás. É um senhor aí que dá opiniões bem polêmicas. É competente, né? Lobão está de frente aí a uma das cantoras da voz mais linda da música popular brasileira. Eita, meu Deus do céu! Josiano Lima. Obrigada, Josiano. Cheiro. Você canta músicas a desejo de menina no seu canto. Show? Canto, sim. Em algum momento foi perseguida por isso? Ou houve uma menção, assim, não pode cantar? Até o momento, não. E eu espero que siga assim pelo resto da vida. Porque eu não vou deixar de cantar, não, porque é minha história.
Ai, Anne, eu adoro aquela música. Eu só queria dizer que o meu amor... Essa já não foi da minha história, foi da história foi da Yara. Da outra, né? Foi. Mas que, olha, eu adoro essa música, viu? Que tiro no pé foi esse? Não, querido, foi em CD, foi em 2011, viu? Eu não dei um fora, não, viu? Eu adoro essa música. Vai sair, eu tô dizendo que eu gosto da música. Faltou só ele dizer assim, eu gosto daquela que você canta. Minha vida vazia, essa também não foi da minha história, foi da história de Mirella. Tá vendo? Tô falando da música. Eu sei, eu sei. Mas essa música é linda. É linda. Cumplicidade é linda. Cumplicidade, pronto, lembrei agora. É linda. Mas nunca tive, não, problema não. Se não, não tive, nunca tive problema, não. O Sidley botou uma coisa bem interessante. Lobão, se o cidadão não for forte, a gente vomita tanta merda. É verdade, pá, a internet tá terrível, viu? Né? Eu acho que a internet tá dando voz, e é bom dar voz pras pessoas. Sim, claro. Mas tem dado voz pra gente que... Muito aleatório, não tem... Pronto, esse rapaz aqui. Lobão, acho que você falou palavras bem que me feriram, né? Muito sujo. Tudo bem, cara, de boa. Eu sei que você é um masculinidade frágil, mas tudo bem, né? Aí o outro disse, ele foi ele que disse que eu não posso falar defendendo a comunidade gay porque eu sou hétero. E eu sou o Fiuk agora, filha da mãe. Não, o Fiuk teve que dizer: não, cara, eu sempre fui assim, você não me conhece mesmo, não. Sempre fui assim. Muito, quem me conhece sabe que desde sempre eu fui assim, papai. Nunca. Por que você processou a banda? Estão perguntando. Vamos repetir aqui. Porque não me pagaram. Ela já falou sobre isso, queridos. Não me pagaram, minha gente. Aí eu tive que resolver. Pagou a rescisão da moça e foi fumo. Eu tinha que pagar meus cartões de crédito. Faria um feat com a Desejo, com a Yara hoje? Com certeza. Se ela chamasse? Se eles me chamassem toda hora. Se quiser pra amanhã, tô à disposição. Sou fã deles, Lobão. Sou fã, gosto muito do trabalho. Anne, você acha que cabe um balé na sua banda? Estão perguntando aqui. Eu logo quando lancei a carreira solo, eu tinha, né? Eu tinha balé. Mas é um custo muito alto. Porque são, na época eram quatro pessoas, então eram quatro pessoas a mais. Hoje, o que eu tenho observado como empresária cuidando do meu negócio? Hoje, a dificuldade que você tem de andar com uma equipe grande é muito, muito grande, é muito difícil. Então, às vezes, o contratante já compra perguntando quantas pessoas tem, porque ele vai ter que hospedar e vai ter que pagar alimentação. Pagar alimentação, verdade. Se você chega com uma banda de 15 pessoas, o cara corre, né? Porque o cara diz, puta merda, é 15 quartos, é 15 pessoas para comer, jantar, tomar café da manhã. Então, hoje eu tento viajar com uma equipe mais reduzida, né? Apesar de ser uma equipe ainda que eu considero uma equipe grande, nós somos viaja com 20? Viajamos com 16 pessoas. Ainda considero uma equipe grande, né? Então... 16 bocas, alguns que comem por duas bocas. Né? Não tenha dúvida. Pitbull tá lá pra dizer isso. Come por três. É ou não é, Yuri? Ô, Pitbull bom de boca da é o fartinho medonho, né? Agora é igual, tudo, é igual o nosso amigo Davi Perdigão. É um fartinho medonho, né, Lobão? Mas come tudo. Pior que ele come mesmo, ele come. Porque lá na banda eu não gosto de desperdiçar a comida, não. Se desperdiçar a comida, eu fico nervosa. Anne, você me permite aqui dar um salve para o meu amigo. O meu compadre Afonso Aleixo voltou! Afonso! Bota o ecozinho, Afonso! Afonso! Ui, Afonso! Ui, nega! Obrigado, ele voltou. A gente tava com saudade de você, todo mundo aqui. Né, Paulinha? Paulinha, Guilherme. Por que o Afonso sumiu do chat? Que o Afonso, ele bota pra descer aí. É muito bom, muito bom. Obrigado, Afonso. Tem umas perguntas aqui no meu Instagram, no meu WhatsApp, né? Que eu não quero fazer, que é boba, pergunta boba, né? Aí não vale a pena, né? A Barbie namorou com a Duílio. Por que tão só sai a Duílio aqui? Que bicho pegador é esse? Pior que eu nunca... Quem foi aqui que pegou ele também? Eu nunca namorei com a Duílio. Se eu tivesse namorado, eu dizia, mas eu nunca namorei, não. Já namorou famoso? Famoso? Cantor famoso? Eu namorei César. Namorei César Dantas. Fui apaixonada, doente por César. Mentira. Oxe, eu tô foi dizendo feitiço. A você, menino. Não foi. Era um amor terrível. Chorei muito. Ainda bem que seu marido é o nome do seu esposo? Henrique. Henrique, tem a maturidade, você tem muita maturidade. Saber que você salvou uma cantora que foi apaixonada pelo Cezinha. Que o Cezinha é tão sem sal. Não, meu namorei. Eu era doente por o ele. O Cezinha é meu amigo. Eu era riada às quatro patas por ele. Assim, era um amor terrível. O Cezinha todo dia me perturba. Ele quer porque perto porque ele é meu irmão. Eu gosto demais desse safado. Aí ele chega aqui e ele manda: Lobão, abertura nova do show. E vem uma surpresa com o Cezinha Dantas aí, viu? Uma surpresa pro mercado. Inclusive, César, me desbloqueei do Instagram. Caralho, velho.
e a voz. Acho que foi um negócio bacana. Ele ainda me bloqueou no Instagram, você acredita? Te bloqueou? Me bloqueou no Instagram, porra, César. Cezinha desbloqueia a barba, palhaçada isso aí, palhaçada, tu é casada, ela é casada. Os tempos mudaram, tem uns 10 anos que eu sou bloqueada no Instagram dele. Nossa. É. Paixão recolhida não é porque ele é apaixonado pela mulher dele. É sobre isso. Será que é sobre isso? Não, eu tô dizendo que é sobre isso dele ter me bloqueado no Instagram. Por ela, De 10 anos atrás. Nada a ver, viu, César? Nada a ver. Nada a ver, meu. Amanhã eu falo com você. A vida seguiu pra todo mundo. Amanhã... E eu sou fã do infeliz. Eu sigo, muito, eu acompanho, eu gosto. Mesmo sendo bloqueada. Porque eu acho que a vida da gente é feita por etapas, né? É feita de etapas. Não deu, não deu. Isso tem muitos anos. Me segue, me aceita aí de volta, pô, no Instagram. Gente, mandaram uns negócios pra mim aqui que eu acho que não vou falar sobre isso, não. Vou não. É melhor não, né, Lobão? É melhor, é um negócio da Anitta, aquelas promoções, respeito aquele negócio e assumiu. Não, eu não acredito nisso, né? Que mentira. Negócio? Não, vou falar, falo fora do ar. Pula, dá descarga. Rapaz, essa Anitta sofre na boca do povo, coitada. Deus me livre, né? O povo gosta de falar dela, né? Ei, meu Deus do céu. Ai, ai. Eu vou pegar... Quem quer falar com a Barbie? Quem quer falar com a Barbie? Vou liberar meu celular para 3 pessoas. Você vai deixar focado nela. Viu? Vai, primeiro vai pra cá. Bota o meu celular, meu número na tela aí. Que bacana esse momento. Pô, Leilson, você não colocou isso aqui não, cara. Não liga colocou. Minha gente pra falar não, comigo. Leilson. Não. Não. Eu vou remover você. Ixi, foi tão sério não, assim? Foi sério. Não aceito isso aqui não, cara. Não aceito isso não. Pronto, tá removido. Eita, o bicho pegou. Removido mesmo. Foi fumo. Removido. Acabei de remover. Remova também, Paulinha. Qualquer comentário para desqualificar minha convidada ou qualquer convidado nosso, você tira na hora. Arranca na hora. Não tem nem perigo. É aquela velha história. Você não é obrigado a gostar, mas você é obrigado a respeitar. Com certeza. Tá aí. São 3 participações que eu vou liberar. O telefone, meu telefone tá aí, o WhatsApp. Só pelo WhatsApp, né? Bora lá, primeiro. Alô, você do telefone, quem fala? Boa noite, Lobão. Rafa Batera, tudo bem? Rafa Batera, tá em Brasília. Quanto tempo, Rafa? E aí, Lobão, como é que você tá? Um abraço pra você. Tô bem, tô surtado hoje, tô surtando. Negado. Se preocupa não, meu amigo, vai dar tudo certo. É já assim, deu, nome de Jesus. Faz sua pergunta pra Barbie. Lobão, mandar um abraço aí pra toda a sua equipe aí, galera muito profissional aí, programa 100%. Mandar um alô também pra Anne Barba aí, queria que ela mandasse um alô para a Rafa Batera aqui em Brasília, e minha filha Johanna. Fala pra ela que eu gravei desejo minha lá em minha cidade de Matão Maranhão, na época ela era cantora, 2010, Clube do Chico Grude. Vixe, Jesus, 12 anos atrás. 12 anos atrás, gravei desenho Mina ao vivo. Lembro como foi o seu. Eu cantava até aquela música. Conversei com uma estrela. É. Rafa, é bom você ficar na batela mesmo. Cantando, nós dois estamos ruins. Ai, ai, ai. É, pois é, Lobão. Rafa, um cheiro pra você. Como é o nome da tua filha? Johanna. Um beijo pra Rafa Batera e pra Johanna. Opa. Cheiro. Alô, você do telefone, quem fala? Alô. Opa, quem fala? Marcelo Salles. De onde, Marcelo? Tô falando aqui de Guaiúba. Guaiúba, região metropolitana. Exato. De Fortaleza. Fica à vontade, pai. Fala com a Barbie. Anne, meu amor, eu lhe amo. Lhe amo demais. Um abraço muito grande, um cheiro. E eu quero dizer pra você que você é maravilhosa, viu? Muito obrigada. Não tem nem como agradecer o carinho, viu? Deus abençoe você. Obrigadão aí pela força. Obrigado, meu irmão. Fica com Deus. Muito obrigado pela audiência. Thaís, era operadora 85. Deixa focado nela, que o povo tá... Gente, é só ligação pelo WhatsApp. Ligação direta não recebo, não. O telefone é bloqueado. Liga pelo Zap. 99995-6297. Ligou, já sabe. Mais um aqui. Agora, Piauí, Maranhão aqui. Eita, opa, alô, quem fala? Deus abençoe você. Obrigadão aí. Alô, boa noite. Boa noite, quem fala? Muito obrigado pela audiência. É o Wesley Boy de Oeiras, Piauí. Oeiras, Piauí! É logo tudo, viu? Pela voz é logo tudo. Brasília.
É, Ceará e agora Piauí. Manda ver, Padinho. 99-9562. Mandar um abraço a todos aí do programa do Lobão. E mandar um grande abraço também para Mbabe, grande. Obrigado, meu irmão. Tamo junto. Abraço. Oeiras, Piauí. Mais um aqui. Na... Vamos passar dos... Vamos pra outro aqui. Mais um aqui. Atenção. Passando dos três, né? É, só mais um. Gente, é só... É só... Hã? Quando ligarem. Mas porque eu quero... ele quer o retorno. Foram três. Vou liberar pra mais um. Mais um. Ele quer o retorno. Mais um. Ah, cara. Quem tá ligando aqui pra gente? Pera aí. Eu vou retornar. Pera aí. Outro... Já tá aqui. Já tá aqui a ligação. É porque tem uma atrás da outra aqui. Deixa eu olhar. Ah. Vamos lá. Tem uma pessoa querendo falar com você aqui, viu? Ah. Ela dá. Tô tentando retornar, porque a pessoa tava me ligando. Pode ligar, pessoa. Liga, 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 que eu tô esperando você ligar. Liga. É uma surpresa pra você. A pessoa gosta muito de você. Eu fiquei até nervosa agora. Já calma, viu? É um programa de tensão. O Brasil é nosso. É por isso que ele bota esses trem pra gente comer, que é pra poder se interter. Vê se vai dar certo a pessoa ligar agora. Tira isso então, perto de mim, pelo amor de Deus. Ligação do 75. Eu acho que aqui 75 é... 75 é Bahia, né? Bahia. Bahia. Tem alguma ligação prendendo aqui a gente, que, não tô, que o povo não tá conseguindo ligar. É só chamada pelo WhatsApp. 85 9995 62 6297, né? Olha, a gente teve em Brasília, depois fomos para o Piauí, estivemos em Fortaleza, e vou liberar para mais uma pessoa ligar agora, pode ligar. É, tá caindo a ligação de quem tá ligando para mim aqui, porque estão ligando, dando ocupado. É. Mas por que dando ocupado? Agora, peraí. Ah, agora deu bom. Deu, deu. Vai, vai nela, vai nela. Vai nela. Liga, minha gente, liga. Tem uma, é porque... Opa, quem fala? Alô, é o Paulo Ricardo. Tá onde, Paulo? O sinal tá... Ô, Paulo, você tá onde? Paripiranga, Bahia. Paripiranga, Bahia. Aí. Fala com a Barbie. Diz, Paulo, tudo bom? Oi, Anne. Tudo bem, graças a Deus. E aí, como é que tá a carreira? Tudo na Santa Paz, caminhando. Graças a Deus. Vai estourar mais ainda, que talento você tem de sobra. Amém, Paulo. Muito obrigada, viu? Aproveitar a audiência de Lobão, pedir a galera pra me seguir no Instagram, arroba Encontro de Fenômenos. É uma página de meme. Pronto. Gosto muito meme, muita resenha. É já isso mesmo, seguir, Paulo. Tem seguir, que viu? Divulgar o negócio, está certo. Um abraço, então. Um abraço, meu compadre. Cheiro, Paulo. Cheiro no seu coração também, meu compadre. Vou seguir, viu? Vamos lá. Mais um aqui na linha. Alô, você do telefone. Quem fala? Alô. Opa, quem fala? É a Simone. De onde, Simone? De Santa Catarina. Santa Uia. Catarina, aí, o programa Ré pra rodar o Brasil. O programa Ré arrocado, viu? Fala com a Barbie. Oi, Simone. Oi, tudo bom? Tudo bem. Sua fã, eu e meu esposo. E você? Nós estamos aí, de Petrolina. Eita, então mora em Santa Catarina. Aqui, Santa Catarina. Que coisa boa, Simone. Tem saudade de Petrolina? Simone? Mais um, caiu dela. Caiu, Simone. Alô, você do telefone, quem fala? Alô? Quem é? Mel Rios! É Mel? É Mel. Ô, Mel danada! Passando pra parabenizar vocês, povo lindo que amo. Obrigado, de paixão, Mel. A Anne Barbie, essa cantora que me inspirou demais, que tem uma história muito linda no forró, que merece demais. Todo esse brilho que ela tá vivenciando nessa retomada da carreira. Tá muito linda, amiga. Parabéns. Só tá no formal. E você, Lobão. Ela tá incrível, no formal. Incrível, né? Ela tá no formal. Tô falando, tá no formal, viu, Mel? E parabéns pra você pela música que tá estourando no forró, né? Você não é boa, não, é Mel. Não, mas Mel lançou uma música aí. Mel, como é aquela música? Um você, pra você. Parabéns também, Lobão, pelo programa. Obrigada, viu? Amor. Beijo pra você. Mel, sou sua fã também. Forró, só gratidão. Parabéns pelo podcast. Obrigado, beijo, Mel. Fica com Deus. Beijo. Mel, Tito, sou sua fã também, viu? Você é maravilhosa. Uma grande artista também. Uma personalidade de artista muito grande. Ela é, verdade. Beijo pra você. Beijo, Mel. Beijo, amiga. Beijão. Obrigada. Beijo. Fiquem com Deus. Quando beijo. Chegar, a gente eu marca um acarajé, mas dessa vez você vai pagar. Ela... paga ou não paga? Ela paga, paga, sim. Ela paga, ela é, tá não, rica. É porque, não, ela é rica. É porque a gente saiu esses dias, a gente voltou. O que foi que a gente foi? Voltou de algum lugar. Aí a gente foi na
Na praia, eu chamei ela pra comer uma acarajé e foi na praça. Eu disse, não, meu, hoje eu pago. Eu tô tirando bora agora mais uma. Alô, boa noite, quem fala? Alô, boa noite. Boa noite. Opa, quem fala? Boa noite. Boa noite. É Leilson. E Lobão, por que tu me bloqueou aí? O quê? Leilson, tu botou uma palavra muito ruim lá, macho. Não pode daquele jeito, não. Não pode daquele jeito, não. Tá falando de onde? Caiu. Caiu, não. Ele disse, ele Lobão, disse que tu se... fez o quê? Eu bloqueei bloqueou? Ele. Eu bloqueei ele, né, Nilson? Eu bloqueei. Leilson não gosta de mim, não, é? Não gosta, mas ele botou uma palavra errada que eu não gostei, não. Mas Leilson. Na ausência do marido de barba, na ausência de Henrique, quem é o macho sou eu aqui. Não, assim, pra defender, né? Ele disse o quê? Que queria me pegar? Não, coisa assim? Disse que o Cezinha tinha passado o traço. Mas não, gostou. Mentira, não. Oi. É aí dentro, não, sabe? Não, fala. Boa noite, quem fala? Aqui é o Paulinho de Caldas Novas, Goiás. Goiás! Tá com o Lobão. Terra de rico, viu? Isso! Quero dar um abraço pra todo mundo, Lobão. Parabéns pelo programa. Obrigado. Anne Barbie, que eu sou fãzaço. Olha só, sou daqui do Goiás. Acompanho Desejo Menina há vários anos. Não me chame de E uma música eu gosto que eu quero que ela cante é a Beijos, Blues e Poesia, Sucesso na Voz dela. Adoro essa música. Ah, meu filho, um cheiro pra você, que tem essa fruta aí do Goiás, o piqui. O piqui. O piqui é bom, viu? Eu comprei um pacote de piqui na estrada uma vez, apodreceu, né? No cheiro de priquito da bichinha. Nossa, Jesus. Podre. Ave Maria. Um abraço a todos do Goiás. Mas eu respeito vocês que gostam de comer, é bom. Bora mais um alô, você do telefone. Tem mais um, dois aqui, tá bom. Alô, quem fala? É o Ivan. De onde, Ivan? De Maracanaú, Ceará. Maracanaú, oi. Opa, fala com a parabéns, Vaca. Lobão, pelo... Parabéns, Lobão, pelo programa, viu, Lobão? Obrigado, sou seu pai. Fã, cara. Obrigado, pai. Obrigado pelo apoio. Essa entrevistada é linda demais. Desejo de menina, música sorte. Marcou muito a minha vida, cara. Pronto. Abração, Ivan. Vamos embora. Valeu, Ivan. Ivanzinho, obrigado, Ivanzinho de Maracanaú. Alô, você do telefone, quem fala? Opa. Aí, Lobão, aqui é o José David, Cumaru, Pernambuco. Cumaru, Pernambuco. Cumaru, Pernambuco, nossa terra, Pernambuco. Pernambuco, apenas estamos rodando. Um abraço aí pra... Opa. Pode falar. Um abraço aí pra toda a equipe, pra Anne aí, sucesso. Amém. Parabéns pela humildade, pela pessoa maravilhosa aí que ela é. E o que eu tava perguntando nos comentários, cara, era como eu faço pra mandar uma música aí pra Anne. Ô, gente, ô Yuri, manda um direct aí pra mim no Instagram... Que eu já vou dar uma olhadinha agora. Na hora que eu terminar aqui, eu já olho sua música aí. Mando na hora. Pois fechou. Como é teu nome? Ixi, entrou outro. Desligou. Não, mas ele fala, ele manda a música que a gente vai saber quem fala, é. Fala só que é diga, eu fui do podcast, aí manda a música pronto. Que eu vou escutar. É, mais um aqui. Alô, você do telefone. Alô, boa noite. Boa noite. Quem fala? Ela vai saber agora. Berinho de Caruaru. Berinho! Aí. Berinho é meu fã, tem uns 15 anos também, no mínimo. Rapaz, é ou não é, Berinho? Você tá com um tempinho, não foi mal. É isso mesmo. Não, não vamos falar de tempo, não, pra não dizer que eu tô velho. Pelo amor de Deus. Ô, Berinho, como é que tá Caruaru, tá bom? Tá ótimo, tá faltando você aqui pra fazer show. Eu também acho, alô, Caruaru, me contrate, viu, que eu tô disponível. Vamos fazer show aqui, que tá tudo certo. Pois muito bem, Berinho. Pois um cheiro, Berinho. Viu, Beri? Obrigado. Beijo aí pela Berinho. Ligação. Te louvo. Mais um na linha. Atenção, mais um na linha. De onde é agora? De onde é? Alô, você do telefone. Alô, quem fala? Boa noite, bom dia, boa tarde. Alô? Opa, quem fala? Alô? Quem fala? Escuta pelo telefone. Eu tô falando, Eduardo. De onde? De Teresina. Teresina, Piauí! Manda ver, pai, fala com ela. Fica ouvindo pelo telefone, me escuta pelo telefone, filho. Depois vou passar pra outro aqui. Alô, você do telefone, quem fala? Alô, quem fala? Tá uma atrás da outra. Glória a Deus, Lobão, a gente tá bem, uma hora dessa da noite. A audiência é medonha, viu? Glória a Deus. Ruim era se não tivesse um ligando, aí eu podia dizer que não tava ruim. Alô, boa noite, quem fala? Alô, quem fala? Oi. Opa, quem fala? Oi. Seu nome, filho, seu nome. Seu nome de onde?
caiu. Não, cara, não, porque ele tá escutando pela televisão. Quer ouvir? Não escuta, ó, me acompanha a voz pelo telefone. Não vai pra escutar a televisão. Senão ficava reverbando e a gente não escuta. É. Alô, quem fala? Wanderson Luna, obrigado por ter atendido aí. Tava insistindo aqui pra ter a oportunidade de falar com a Anne. Opa, você tá onde? Você tá onde? Que cidade? Tô aqui em Recife, na cidade de Recife. Cara, Recife. Sou fãzaço da Anne, não só da artista, mas da pessoa incrível que ela é. Encontrei com a Anne no meio da multidão, no galo da madrugada. Eita, foi incrível a receptividade dela, eu todo suado, aquele sol, mas me deu um abraço, fez uma selfie. Cara, humildade e talento é Anne Barbie, velho. Sou apaixonado de coração, com todo o respeito do mundo. Obrigado, Macho, velho. Obrigado. Ô, mais um. Não faça me emocionar, não. Um beijo pra você. Alô, Anderson. Você do telefone. Quem fala? É Gil Percurso, Natal, Rio Grande do Norte. Natal, Rio Grande do Norte! É Brasil. Brasil, aqui é Brasil. Oi, Gil. É o Brasil inteiro ligado do programa do Lobão, viu? Manda, Gil. E um alô aí pra nossa... Um alô aí pra nossa cantora show, que Deus ilumine sempre os caminhos dela. E o seu programa, Lobão, que é 10. Obrigado. É nóis, Padinho. Obrigado, meu Padinho. Tu é demais, meu Padinho. Bota só mais um. Alô, quem fala? Alô, boa noite. Boa noite, quem fala? Sou o Marcos. De onde? Marcos, sou de Teresina. Teresina, fica à vontade. Isso. Sou muito fã da Anne, não sei se ela lembra, tá lembrando de mim. Eu lembro, mas foi até no último show que ela veio aqui. Eu lembro de e você. E queria dizer que admiro ela muito, que ela é maravilhosa. E que eu torço muito pelo sucesso dela, que graças a Deus já tá expandindo e Deus vai prover muito. Amém, Marcos. Ô, Marcos, obrigada, viu? Eu lembro de você, sim, não esqueço do seu rostinho, não. Um beijo pra você, obrigada, viu? Ai, Um beijo. Obrigadão, Marquinho, por estar acordado uma hora dessa acompanhando a gente aqui. Só mais uma pessoa. Arrasou no bafão. Não para mais não, viu? 011, 012. Eita, Paulo Pereira. Olha. Senhor do Bonfim, Lobão, me atendo, pelo amor de Deus. Roberto Mix, tá ligadinho. Roberto Mix, trabalhou com a Senhor gente. E agora fez São João, é um grande técnico de som. Aproveitar esse espaço para mandar um beijo para toda a minha equipe, os meninos que estão ouvindo a gente, o baixista Fabiano, que disse que ia estar escutando, o Índio, o Itamar, o Ender, tanta gente, né? Manezinho da Sanfona, o Kel Mix também. Todo mundo tá ouvindo a gente e o Roberto é um grande profissional também. Cara monstro. Lobão disse pra Anne que eu a amo muito, acompanho o trabalho dela desde o Desejo de Menina, e acompanho todos os shows, quero muito o show dela em Fortaleza. Meu pai trabalhou com você na rádio Top FM, Lobão. Ah, que legal. Que coisa boa, pai, né? Quem é o pai dele? Deixa eu ver aqui. Ele é o Jefferson. Um abraço, Jefferson. Obrigado, em breve filho. A gente vem pra Fortaleza, não vem não, Lobão? Com certeza. A gente vai fazer um showzão aqui pra galera de Fortaleza. Lobão, tô em Porto Alegre, Rio Grande do Sul. Me atende, vixe, Jesus. Tô tentando. É porque um atrás do outro aqui, né? Brincadeira. Lobão, aqui é o Lucas de Floriano, Piauí. O show dela aqui na cidade foi top. Oh, que coisa linda. Tá vendo? Um beijo pra Piauí. Lucas. Pronto. O último, vou deixar aqui o último. Pronto. Vai nela. Quem fala? Boa noite, quem fala? Boa noite, Alice. De onde? Timon Maranhão. Aí, Silvio. É verdade, o Brasil todo tá ligado aqui no moído. Fala com a Barbie. Ô, meu amor, tudo bem com você? Quero dizer que eu amo muito ela, que ela é uma cantora super maravilhosa. Oh, meu Deus. Obrigada pelo carinho, viu? Um beijo grande pra você. Pronto, muito obrigado a todos vocês que participaram aí. Nós estivemos nos estados... Santa Catarina, Brasília, Rio Grande do Norte, Maranhão, Pernambuco, Maranhão, Piauí, Fortaleza, Goiás, Ceará. Quem mais? São Paulo, que eu não atendi. Bahia. Pernambuco já falou. Pernambuco, né? Falamos. Rio Grande do Norte. Não teve nenhum paraibano. Eu vou liberar para alguém da Paraíba. Eu quero ver se tem alguém da Paraíba que quer ligar para dar um beijo para a Ana. São Paulo tinha, Rio tinha e Rio Grande do Sul tinha. Não consegui atender porque estava uma atrás da outra. Mas quem quiser ainda falar com a Anne e for da Paraíba... Vamos fechar o estado da Paraíba? Tem algum fã da Anne na Paraíba? Wanderson Luna pergunta a Anne se ela acha que o Desejo de Menina foi infeliz quando decidiu mudar os arranjos das músicas consagradas na pegada sertaneja. Acho não. Acertou? Eu acho que foi um novo trabalho.
Eu ouço muito isso, de que o DVD do Boteco, que é o do DVD do Boteco, se ele que ele tá falando, se não me engano, eu ouço muito isso de que o DVD do Boteco foi um erro, eu não acho. Eu acho que o DVD do Boteco foi um grande acerto. É uma pena que o Daniel, na época, saiu e o DVD não foi pra frente. Sim, sim. Mas eu acho que o DVD do Boteco teria sido uma coisa revolucionária. Eu acho que tentaram fazer algo revolucionário mesmo, já que já existia aquela possibilidade que a gente conversou do sertanejo. Por que não tentar trazer um lado sertanejo para a banda? Eu acho que teria sido um avanço, sim. Boa noite, Lobão. Seu podcast está top demais. Eu liguei. Sou de Aracaju. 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 Tá vendo? Estou aguardando o Daniel no seu podcast. Daniel Dial. Vai ser pancada, negada. Vai ser pancada. Inclusive, algumas pessoas me pediram aqui no direct. Lobão, quando você levar algumas... convidados que o Arlindo Orlando não tiver acesso, ajuda ele, tal, indico sim, vá no do Arlindo. Vá. Quando você voltar aqui, você vai lá. Eu te chamou, já não foi? Você não teve foi tempo? Chamou? Não, não chegou em mim, não. Mas o Daniel, o Edu Maraial, não vai estar com o Arlindo essa semana, não, gente. É na semana do dia 25. Tá 24 comigo, 25 lá. A gente tá vendo o Gustavo Mioto, já indiquei também pro produtor do Gustavo Mioto, faz o Arlindo, procura o Arlindo, até o telefone também, faço com todo prazer, sem nenhuma dificuldade, irmão, comigo não tem isso, muito, né? Muito legal. Ah, pergunta, vamos pro chapéu, tá na hora do chapéu. Mamãe tá mandando beijo pra mim, vai dormir. Mamãe, beijo, mamãe, tá bom, tá na hora da senhora dormir mesmo, é meia-noite já, né? Quem tá aqui, o Elzinho, o El tá aqui. É o Max, da Max iPhone. Vem cá, vem dar um abraço nela. O ele apaga, vem. Vem pra cá, El. Oi, vem pra cá. Dá aquele abraço. Mais pra cá, peraí, vem mais pra cá. Oi, calma. Vem pra cá, mais pra frente. Não, doutor El. Mas ele veio. Vai cuidar dos seus dentes também, que tá se formando, é dentista. Tá cheiroso, viu? Passou 10 quilos. Tudo bom, irmão. Cadê Léo? Seu trabalho. Olha pra cá, você olha pra câmera, dá um sucesso, aquela câmera ali, aquela do meio. Aqui no Silvio, maior. Não, tá sumindo, vem pra cá, pé aí, vem pra cá, pronto. Você tá aqui nessa cadeira, vai. Não. Fala aí nessa cadeira. Vou dar um Johnny Barbie agora. Vai, fala aí, você vai, porque senão não sai. É piauiense, é por isso que é seu fã. É piauiense, cidade, raiz, viu? Vim aqui pra conhecer pessoalmente essa pessoa maravilhosa. Gostei do maravilhoso. Ah, é um espetáculo. Arrasou, já tive a oportunidade, querida, em alguns shows, né? Principalmente da Desejo, que todos foram maravilhosos. Mas a gente sente quando tem um quê a mais, quando trata diferente. E a gente se apaixona por isso. Né? Quê a mais? LGBT, quê a mais? Não! Um quê diferenciado. Um quê diferenciado. Uma pessoa maravilhosa, que é isso que ela é. E aí eu não poderia deixar de vir aqui mesmo um dia... cansativo, de trabalho, faculdade. Não, preciso ir lá e conhecer ela pessoalmente, que é a oportunidade que eu tenho. Dentre muitos, se Deus quiser, que ainda a gente que vai ainda se encontrar. Virão, que ainda se virão. Deus quiser. E que bom então, que você veio. E o quê? Muito obrigada. Até o final. Obrigada, tá? Você é uma pessoa maravilhosa. Beijo. É sobre isso, Lobão. Beijo. Se recebendo gente... o povo no estúdio, Silvio. Se a gente não tiver na vida pra isso, Barbie, a gente não tá servindo pra nada, né? É, porque é muito ruim quando o cara chega e diz eu não gosto dela, é uma pessoa tipo, isso é muito ruim, tu é doido. É verdade. Não é não? Mas todo mundo gosta de você. Graças a Deus. Até os fãs da Yala Tchê gostam de você. E eu gosto, não tem, olha, é porque infelizmente ou felizmente cria-se essa rivalidade, esse sentimento de que a gente se odeia, mas gente, a gente não se odeia, eu já falei isso em várias entrevistas que eu fui. A gente não se odeia, não existe mais... existe o passado. E o passado a gente fala hoje dele com muita alegria e com muita maturidade, mas não existe intriga. Eu muito respeito, eu tenho um puta de um respeito pelo trabalho deles, pelo que eles representam no mercado. Eu sou fãzaça de Ara. Pra mim, é uma das grandes cantoras do forró. Também acho. Canta muito, é uma cantora de uma personalidade única. E é isso. Campinas do Piauí, o Wagnerson, tá em Campinas do Piauí, ele que tava desde o começo perguntando, Lobão, você cancelou quantos hoje? Uns 3 só. Só 3. Por enquanto. Inclusive, meu compadre Leilson, né, ligou pra cá e, Lobão, me cansa, tu me bloqueou, porque você disse umas coisas que não devia. Mas ela disse que não tava se preocupando, mas eu quis, né? Eu não queria que ela lesse aquilo ali, né?
Oh, meu Deus. Ai, ai. É porque ele se expressou mal, mas eu entendi o que ele disse, entendeu? É, ele quis dizer que você é escoisado, tá? Mas... É, mas... Minha gente... Arapiraca, Alagoas, a Barbie, ela é madura, é adulta. Minha gente, e quem é que não faz sexo hoje em dia? Pelo amor de Deus. Normal. Oxe, não é não, menino? Cezinha fez? O menino tá rindo ali. Se até o Cezinha Dantas fez? Olha, para de palhaçada, nossa. Deixa de palhaçada. Se o Cezinha faz, também tem, pode fazer, né? É, o que é que tem coisa? O Cezinha, que é o Cezinha faz. Oh, mas, menino... Era meu namorado na época. E você era apaixonada naquele... Era, porque era menina, era criança, ele. Adolescente. Era, muito novinha, meu Deus do céu. Roberto fez parte da banda da Anne, fez, Lobão? Fez, sim. Roberto Mix? Acho que sim. Roberto Mix fez São João comigo agora, junho e julho. Eu vou mandar um alôzão pra Surubim, Pernambuco. Obrigado, Raniele. Rapaz, o Brasil tá topado hoje com a gente aqui. Glória a Deus, né? Arapiraca, Alagoas, o Marujinho. Marujinho VIP tem uma voz bacana. Os rufões do Piseiro também. Né? Pessoal que tá ouvindo aqui do Rio de Janeiro, a Kátia, a Deisiane, o Seifiang do Pará. É, acho que é Pará. Pará. Vamos pro chapéu? Bora. Sabe como é que funciona? Tá com 2 horas aí já? 2:30. 2:30, é. Conversou muito, hein, mano? Ô, Lobão. Oh, conversa boa. É bom, é bom. Fiquei que... surtei até aqui. Deu uma surtada hoje aqui, Uel. Deu nada, foi leve. Foi de leve. Foi leve. Tenho que ver eles. Muito bem, Uel. Surtando que bom ao vivo. Que você viu. E eu soube que ele veio trazendo um presente pra você. Foi mesmo. Conheço isso aí. A potência mundial. É, isso aí não chega assim, não. Ele é que nem o rei Davi, nunca chega de mãos vazias. Né? É que nem o rei Davi, nunca chega de mãos vazias. Aliás, isso. Sexta-feira tem a mesa forrozeira comigo, com o Léo Felipe e um convidado especial, porque Dani Stefani está viajando, né? E pedido de casamento aqui. Que loucura é essa aqui? Mel Loft, casa comigo, Seif. Eita, meu Deus, eita. Aceita, Seif, pelo amor de Deus. Tem uma Deus. Galera que se conheceu aqui, que eu soube que se conheceu aqui no chat do Lobão, foi. E estão namorando aqui de Fortaleza. Ela é do Aquiraz, a menina, e ele é do Eusébio, parece. Aí estavam falando aqui um dia desse. Aí ele falou comigo no Instagram desse Lobão, conheci minha namorada atual lá no Top Chat. Você tem que trazer eles aqui. Vou se, trazer se eles. O negócio engatar mesmo, traz eles aqui. Ele deve ter engatado, porque o rapaz quer danado, né? É. Pronto. Impressionante como quase todos os ex-cantores da Desejo de Menina não se dão bem com a Yara. O que é isso? Não, a Barbie não falou que não se dá bem com ela, não, negada. É, em nenhum momento eu disse isso. Oh, não distorço as informações. É. Você não se dá bem com a Karine Mitre, é verdade? Mentira, eu falei com a Karine um dia desse agora. Eu mandei mensagem pra ela, bandida, falando nisso. Karine, um beijo pra você. Bandida? Disse ela, bandida, vamos se encontrar pra gente tomar um drink hoje, né? Uhum. Aí ela disse, ô amigo, eu tô aqui aperreada resolvendo um monte de bronca, mas se der eu vou lá. Terminou que eu tô aqui, 12:30, não vou mais pra canto nenhum, acabou. Olha aqui outro, Wesley Salles. Casa comigo, Carla Regina. Menino, 2 pedidos de casamento aqui. Sim, já. Sim, minha gente. Que diabo é isso? Tá babado, viu? Aí o Seifiang, qual é o teu zap, Mel? Vixe, Jesus! É ponto de encontro, que é Tinder do Lobão? É Tinder do Lobão, dá pra investir nesse aplicativo, já é uma possibilidade. É o Badu do Lobão. Badu, aqui é o Badu, termina só em cama. É, dormindo, roncando, né? Forró Brasil quer vir pra mesa. Pô, vamos trazer esse Forró Brasil, dá o telefone, bota meu telefone aí, meu número aí. Fala comigo, Forró Brasil. Muito eu vou bem. Te convidar pra mesa na sexta-feira. Vai, você vem pra mesa também. Oh, ele é muito sabe bem. Tudo. Muito a bem. Xumiara mandou pra mim aqui. Vou colocar aqui. A Xumiara mandou um negócio pra mim. Tu conhece a Xumiara? Qual tu sabe delas? Quem é? Qual porque delas? Tem várias? Uhum. Eu achava que era uma pessoa só, não? Uma pessoa tem só, várias. Não? Ei, eu preciso te falar uma coisa. Tu arrasa, sou tua fã, tu sabe, né? Quando crescer, quero ser igualzinha a você. Cada dia suas entrevistas ficam melhores. Parabéns, você é bom. Te adoro e conta sempre comigo, tá? Precisar, sabe que eu tô aqui. Eu disse, obrigado, Xumiara. As pessoas me perseguem porque eu gosto de você. Ela te manda isso tomar no cu. Tu sabe, é que louco, eu tenho... ela... tu sabe que eu tenho história com a Xumiara? A Xumiara é louca. Ei, tu sabe que eu tenho história com a Xumiara? Qual foi? Ei, Xumiara, mas eu te amo. Jesus, a gente se ama, junto. Eu amo Xumiara hoje.
que eu sigo a página e tudo. Não sei quem é. A gente passou por alguma situação que eu acredito que tenha sido por conta de uma história. Porque a única coisa que eu me lembro, que acho que foi por conta de uma história do WhatsApp. Que eu acho que alguém falou comigo pelo WhatsApp e eu bloqueei. Pelo menos foi o que eu soube. Se tivesse sido outra coisa, depois ela me disse. E aí eu bloqueei, porque eu não sabia quem era. Bloqueei no WhatsApp. E aí depois a gente se intrigou. Aí ela ficou com raiva de mim. Foi, Xumiara? Foi verdade. Aí ela fez uma foto minha. Ela pegou minha testa. Ela é boa de fazer. Na foto, ela pegou uma placa, botou assim na minha testa. Anuncie aqui. Ela quis dizer que sua testa era grande? Era, lá no Instagram. Só que aí eu achei tão engraçada a história. Um dia eu cheguei no programa, numa rádio, aí a menina da rádio pegou e disse, o que é que você já passou, assim, de bullying que você achou mais engraçado? Eu contei essa história, né, da Xumiara. Eu achei engraçado porque ela fez uma placa na minha testa e disse que dava para anunciar. E eu achei que realmente foi muito visionário da parte dela, que dava para fazer... realmente um negócio. Eu tava perdendo de ganhar dinheiro. E aí, graças a Deus, a gente hoje... Ela postou meu trabalho novo e eu só agradeço, porque a gente, na vida, só leva isso aí mesmo, né? As boas relações. Corrigiu, Gerson disse, Lobão, eu falei quase todos os ex-participantes, integrantes. Não todos, é verdade, Gerson. Foi eu que completei, porque eu sou sem vergonha. Ele é polêmico, Gerson, ele é polêmico. Anne, a Xumiara é o Lobão. Como você descobriu isso? Olha só. Não, mas ninguém vê, igual Mister M, ninguém sabe quem é. Eu não sei quem é. Alguns dizem que já viram, eu não sei. Mas deixa um mistério mesmo. Jotson Hipólito, eu também já fui bloqueado pela Anne Barbie. Que conversa, Jotson? O Jotson é meu fã, meu amigo hoje. Ele viaja pra Petrolina pra me ver. Inclusive, ele levou peta pra mim semana passada. Mas tem que levar panelada. André Cândido, Lobão, fala pra Anne. Que eu admiro muito ela. Que ela é maravilhosa e que foi apenas um mal entendido. O André? Do que? De ter passado... Não sei, mas tá mandando aqui. É, o que foi, André, que a gente teve mesmo? Me diga aí. Mas, de todo jeito, um beijo pra você, viu, André? É. Tá bom, tira esse negócio de perto de mim. Tá bom, tô abusado já. Oxe, o negócio de mastigar esse negócio aí. Sabe como funciona o chapéu? Me explique. Eu entendo que o preto... É quem preto você não reprova. Gosta muito. Não, é que você reprova atitude, certo. Comportamento, profissão, alguma coisa, enfim. E o branco é você aprova, você tem empatia, aquela coisa toda. Tá bom. Se você não quer nenhum nem outro, você pode dar também. A descarga. A descarga, quando é pesadão. Não rola não, aí é ruim. Ou pode dar o gongo, passa, que você tá ignorando, nem fede nem cheira pra você. Vixe, tá bom. Entendeu? Tá. Tá pronta? Quer arregar? Se quiser arregar, muito fácil. Eu não sou mulher de arregar, não, Rocha. Então pronto, vamos embora, né? Vamos fazer o juramento do dedinho. Vamos fazer o juramento assim? Do dedinho. Você jura dizer a verdade, somente a verdade, nada mais do que a verdade, absolutamente a verdade. Sempre. Somente a verdade. Somente a verdade, sempre. Está pronta? Pronta. Você tem certeza disso? Você está certa disso? Você sabe, Rocha? Vamos embora. Então vamos lá. Hora do chapéu, a hora mais engraçada do programa. Márcia Felipe. Boto meu chapéu. Boto o chapéu branco. Porque eu acho um artista sensacional. Não tenho muita relação com a Márcia. Mas ela me deu uma oportunidade quando ela estava no Furacão do Forró, lá em Monsenhor Hipólito. Eu pedi para cantar e ela deixou eu cantar no palco dela. Então, ela tem o meu chapéu branco porque ela foi humilde comigo. Fez a linha fina, né, querida? Foi ela. Faz muitos anos isso. E sou fã também. Canta demais. Gogó da bexiga. Que negócio louco é esse aqui? Um cara botou aqui. Oxe, tá ficando doido, Forró Brasil. Botou um negócio aqui muito sério, isso aqui, viu? É a Isa Karim. Não, hã? É a Isa Karim. É a Isa, né? O Forró Brasil é? É a Isa Karim, essa pessoa aqui. É a Isa Karim? Aqui tinha. Foi hoje? Não, foi. Tá com dias, tá com muito tempo isso aqui. Meses. Vou tocar nisso aqui não. Vamos embora, mais um. Toca do Vale. Bota o chapéu branco também. Canta demais, a gente tava até falando dele agora há pouco. Esse chapéu ficou até legal, assim. Canta muito. Esse homem canta demais. A gente tava ouvindo no ônibus esses dias, ele tocando... Eu lembrei até que ele cantou... Eu tava ouvindo ele cantando bloqueado. Lembrei que tô bloqueado. Bloqueado. Eu achei o máximo. Toca do Vale tem meu respeito. Pronto. Mais um na tela. Anitta. Tem meu respeito também, gosto. Briga até com meu marido de vez em quando, porque ele não,
não gosta muito não, mas eu gosto, sou fã. Inteligentíssima, uma marqueteira e uma artista como poucos que o Brasil já conheceu. Eu posso só fazer uma pontuação aqui? Pode. Todo mundo repete essa palavra, porque ela é marqueteira, uma mulher da porra, porque ela colocou isso na cabeça de todo mundo comeu essa ideia. Tu não bota o chapéu branco pra ela, não? Não, eu boto pelas atitudes dela, mas eu digo assim, o que ela fez foi o que Hitler fez. Conte várias vezes uma mentira que todo mundo vai entender que é verdade. E a Anitta repetiu isso várias vezes, né? Eu sou uma pessoa empreendedora, defendo isso, e todo mundo repete isso. Até Lobão. As cantoras. Sim, mas porque ela demonstra isso, mas ela fala isso, entendeu? Eu entendo que você... Eu não tô questionando você, não. Não, mas eu entendi o que você disse. Eu realmente acho que tudo que você fala muito termina entrando na cabeça das pessoas. Mas eu acho que ela é, mesmo ela não dizendo, eu vejo a Anitta como uma grande... Uma pessoa que ela tem uma visão muito do que tá acontecendo. Ela consegue emplacar uma música onde ninguém fez a música ainda e ela lança um estilo e o negócio pega. Eu não sei, enfim. Meu marido discorda um pouco de mim. Eu estou do lado do Henrique. É, ele discorda. Ele discorda. Eu gosto dela, admiro. É. Enfim, mas é você quem tá falando, só que me meti. Não, eu gosto. Eu gosto, eu sou fã. Berg Rabelo. Oh, meu Deus, o Berg agora tá, inclusive, com o pessoal que vem do show da gente, tá com a gente. Berg também. A Premier também, é? A LM. Tá lá com a LM no Piauí. E Berg também tira o meu chapéu e fico muito feliz que ele tenha voltado a cantar. Eu acho que o lugar do artista é em cima do palco. Tá chegando a 50 mil visualizações em menos de um mês aqui. Canta muito. Berg canta muito. Bolsonaro. Mas é ele? É ele? Eu posso botar um e botar outro? Pode. Posso? Uhum. Então eu boto preto pra ele porque eu não concordo com a polêmica e a forma como ele se retrata em muitas coisas. Sim. Eu acho que ele poderia melhorar isso. Talvez ele queira dizer coisas boas e ser uma pessoa boa, que eu acho que ele é, mas eu acho que ele não sabe se pronunciar. E eu coloco o chapéu branco porque ele também tem os pontos positivos. Eu acho que ele traz dentro do governo dele coisas que eu concordo, mas também outras que eu discordo, e foi por isso que eu botei o preto. Show de bola. Insensato. Yarate. Boto o chapéu branco também, por que não? Coloco, porque a gente... Eu respeito, admiro, acho que é uma profissional arretada. E é isso, vou botar preto não, porque a gente já resolveu, não tem mais o que botar preto não. Leno. Boto três vezes, pode ser? Pode, sim. Boto três vezes. Leno foi um cara que, como eu falei no início do podcast, me deu grandes oportunidades. Me deu a primeira oportunidade na Desejo de Menina. É um cara humilde pra caramba, é uma pessoa que canta muito, tem meu respeito também. Também, Alejandro. Chapéu branco. Nunca tive nenhum problema com o Alessandro. Pelo contrário, a gente sempre se deu muito bem. E eu amo ele também, gosto dele pra caramba. Mel Rios. Ah, tá fácil. Mel é demais também. Cantora retada, canta muito, amiga e uma lutadora também. Mel teve aqui, fez referências a você também. Muito, gosto muito. Admiro você. Muito. Alex Padang. Bota chapéu branco. Eu encontrei com ele agora, que eu fui pro aniversário da Kali, a cantora lá do Cavaleiros lá em Natal. E Alex veio falar comigo, a gente se cumprimentou. Não conhecia ele. Sim. Não conhecia o Alex, mas ele me cumprimentou e tava lá na festa. Então não tenho muito o que falar dele. Então, mas o branco pela educação que ele teve comigo lá. Ciro Gomes. Ih, Maria. Ciro Gomes é do meu tempo? Não, dá descarga. Não, não, não tenho nada a declarar. Não é do meu tempo, não. Avni. Encontrei o Avni agora. Chapéu branco também. Fui lá no camarim dele. E sou fã. Sou fã. Se destacou muito no mercado. Um cara extremamente artista. Canta muito, Avni. Mirella, não vou nem tirar da cabeça, chapéu branco também. Uma querida, já estive na casa da Mirella, já conheci a Mirella, a família dela. Uma pessoa muito gente fina também e canta muito, é um artista como poucas também. Felipe Amorim. Felipe Amorim. Eu não tenho propriedade para falar, não conheço, então vou... Gonga? O Gonga é quando vai passar. Não, não, eu não tenho intimidade com o Felipe, mas admiro o trabalho dele também. Lula. Mesma situação de Bolsonaro. Boto chapéu branco,
porque ele ajudou muito, pelo menos a minha família, na época que ele construiu as cisternas lá no Piauí. Minha família é Lula até o fim da vida. Mas também coloco o chapéu preto, porque roubou também, né, Lulinha? Aí o... É, botou a cisterna pra limpar as merdas e fez as merdas jogando a cisterna. Então, preto e branco aí pra Lulinha também. Daniel Almeida. Boto o chapéu branco também. Trabalhei com ele muitos anos, é um artista. Não sabe pretinho, não, né? Eu sou muito de boa, amiga, rapaz, de todo mundo e nem em cima do muro, não, mas graças a Deus eu não tenho grandes problemas, não. Deolane Bezerra. Cadê ela mesmo? Também não conheço a Deolane, mas admiro, acompanho na internet. Vejo ela como uma mulher de muita força também, mas também não tenho contato, então vou gongar. É conhecida como a nova Anitta. Não tenho intimidade. Zé Cantor. Ah, Zé Cantor. Vi Zé agora, cantou comigo lá em Monsenhor Hipólito, dia 26 de julho. Um querido, foi lá no meu camarim, tiramos fotos e fiquei acompanhando o show dele. Um show incrível também. É um monstro aí também. Oh, não, foi gongo não. Foi chapéu branco, presta atenção, Lobão. Presta atenção, desculpa. Eliane. Eliane também tem muito respeito. A rainha do forró. Que amanhã tem que mudar essa foto da Eliane, pelo amor de Deus Cristo. Bota uma nova, né? É, ninguém aguenta mais essa foto, não. Admiro muito, canta muito também. Sou fã. Acabou! Que peninha! Vou terminar com o chapéu preto na cabeça, porque eu dou preto pra Anne Barbie. Ave Maria, que não sai um preto. É porque você não perguntou do povo certo. Faltou uma pessoa que eu ia... Não ia botar um preto. Quer dizer, eu ia botar... Né? Não, eu ia botar... Eu ia... Sei. Tu acha que merecia o preto? Merecia descarga, né, Yuri? Merece. É. Posso dizer o nome dele? Não, é então, mulher. Ela. Se eu posso dizer o nome? Sim. Posso, Simone. Simone, a cantora? Sim. Da cantora Simone? Sim. A Simone do teu tempo, da Simone Simaria. Não, a Simone da Simone Simaria. É. Por quê? É, porque eu tive uma... Pelo menos isso é o que eu acho, porque cada cabeça é um mundo. Mas eu tive uma relação com ela na época de São Paulo. Uma relação com ela? Uma relação, assim, de amizade. Ah, sim, porque é complicado hoje, né? Não sou lésbica, eu não tenho preconceito, mas eu não sou. Ah, sim. E aí a gente se conheceu em São Paulo e a gente teve uma história, e pelo menos eu acho que a gente teve uma história, né? E não tô aqui para falar do que foi feito, mas a gente... Meu pai ia, buscava ela em casa, ela ficava na minha casa e tal. Sério? E quando a gente tava no moído... Você não falou isso no Yeldson. Não falei. E quando a gente tava no moído, ela tava no moído, foi logo quando eu entrei na Desejo de Menina. Uhum. A gente tocou junto no Marina Park aqui. Uhum. E eu muito nova, né, eu achei que realmente a gente... Era amiga. A gente era amiga. Né? E aí eu tive uma ingrata surpresa, porque ela me segue no Instagram, mas ela nunca falou comigo, eu já mandei mensagem. Nunca pedi nada, porque eu não quero nada e nem preciso, mas... Amém. Eu senti uma falta pelo respeito com a minha família, com meu pai, de dizer como é que tá seu pai, como é que tá sua mãe. E eu nunca tive essa resposta, mas eu espero que ela esteja bem, que ela tá bem, né? E desejo... É, fora a irmã dela querendo namorar com o marido dela, tá tudo não, bem, não, isso, né? É mentira, eu não acredito nisso. Também não acredito, não. Eu não acredito nisso. Eu nem que acredito que a Simaria está com o DJ Ives. É outro cantor. Não, também não acredito, pessoa, não. Eu acho que elas precisam se reencontrar. É, vai dar tudo certo. Em algum momento da vida elas se perderem e eu desejo que elas se reencontrem. Aí é o grande problema que eu tava falando, né? Da questão da subida. Você sobe. Aí quando você vai descer tem que ter apoio, né? Porque senão você... Olha, o problema... E a gente não pode esquecer. Não pode. De quem tava problema de crescer muito, o problema de crescer muito é que uma hora você vai ser esquecido se não souber construir um legado. É verdade. E as pessoas não vão lembrar mais de você. É verdade. Não. Ah, eu tô rico, mas ninguém lembra de você. Só tem dinheiro. Acabou a fama, só vai ter dinheiro. É verdade, Lulu. Mas bota o chapéu branco agora, tu vai botar o chapéu preto pra mim, logo não, pra mim. Não, você é branco. Poxa vida. Nossa, vou sair daqui chateada. Não, o chapéu preto era pra Ronaldo Sobreira. Ô, Ronaldo, o negócio tá ruim. Cururu pra é pra ti, Cururu. Tá ruim. Cururu, mano, disse que a festa foi em Monsenhor Hipólito. Monsenhor Hipólito? Vocês perderam dinheiro? Fundo danado. Tu jura? Mas eu namorei feita mulher, cara. Ali tem mulher bonita eu demais. Peguei mulher na noite que eu não peguei nunca na vida. Monsenhor Hipólito é um lugar de mulher bonita. Era melhor do que o Fortal. Ele dava beijo, eu ia Cururu de um lado e sapo do outro. Não tinha esse negócio. Pense, no... isso aí foi em 1980. E bolinha. Rapaz, tá com tempo isso. Cacetadas. Tu é doido. Monsenhor Hipólito. Monsenhor Hipólito. Ele mandou Cururu, foi Monsenhor Hipólito, macho.
Foi mesmo, a gente teve um fumo lá, depois a gente fez outras festas, mas a gente ganhou dinheiro. Aliás, ele ganhava sempre dinheiro, eu nunca ganhei. Você nunca ganhou. Ele é assim com você, ele sempre ganha? Ele não tá ganhando nada, só tá colocando, só tá... coitado. Ele não coloca coitado, pra perder. Não, não, ele tá só... Não, não se preocupe não, que ali não dá amor sem faca não, bebê. Mas eu disse a ele que vai dar certo. Ele disse a ele, vai globalmente dar mais do que o Lula, é verdade. Deixa eu te bloquear, vou te bloquear pra terminar aqui. Cancelando. Okay, mais um, mais um. Okay. Mais um. Leilson Ferreira, você está chato demais. Não vamos terminar o programa com você aqui. Mas depois tu desbloqueia? Não, eu removo, vou remover ele pra sempre. Pra sempre da sua vida. Ah, vou deixar de lhe seguir. Vai. Beijo, para o gato. Mundo de Eternia. Beijo, gato. Vai com Deus. Pronto, removi. Acho que um dos programas que eu mais removi gente foi esse aqui da Bar, viu? Isso é bom, verdade, é ruim. É verdade. Isso é bom, é ruim. Isso é péssimo. Os inscritos vão tudo embora. Oh, meu Deus do céu. Aí Deus manda mais. Deus vai passando a pá. É, só, né? Fica aqueles que jogam da gente. Tem os que discordam, não tem nada. Pode discordar de tudo. Né? Mas a gente tem que internar aqui. Vixe. Ele não consegue. Rapaz, por que ele não tá saindo? Esse bicho é um hacker, né? Já removi umas três vezes aqui. Ele não é removido. Ah, porque eu tô removendo é o que ele tá colocando. Eu tenho que remover é ele. Ah, silenciar. Cadê o Aleixo? Não vi mais aqui o Aleixo. Foi dormir? Tá triste. Fica triste não, bebê. Vou mandar pra você o kit do Lobão. Davi Perdigão, obrigado. Opa, obrigado Lobão. Obrigado Anibar. Obrigado Brasil. Obrigada a você, Davi. Você é um querido. Cheiro. Obrigado, Barbie. Obrigada, tudo, Lobão. Obrigada. Sua presença, viu? De ter saído de um show. A Anibar saiu de um show, pegou o avião e veio pra cá, né? Amanhã, 9 horas, ela tá na Camila Carla. Vai estar no programa Pai D'Égua e, se der tempo, no programa do Miséria e Queima, e ela pega voo 2 horas. E volta pra casa. Obrigado ao Juninho que tá acompanhando você aí. Obrigado, Júnior. Né? Fico morrendo de sono, não, o Uber dos Artistas Júnior. É o Uber dos Artistas. O El, que sempre tá me ajudando aqui, sempre tá com a gente, né? E fica à vontade para mandar um alô pro povo aí, pra gente terminar. Não, eu só quero agradecer o espaço, né? Agradecer as palavras. Foi um podcast muito leve, gostei muito, assim, foi muito agradável estar aqui com você. Foi bom para você, Anibar? Foi bom demais. Você tá doido só de eu estar aqui? Foi maravilhoso. Estar aqui com vocês é uma alegria. Mandar um beijo pros nossos fãs, pros meus fãs que estão aí assistindo a gente. É, dizer pra galera que não segue ainda o Instagram, seguir lá na rede social, Anibar. E pra gente poder... Tá sempre postando novidade pra vocês e vocês estarem acompanhando. E vai ter lançamento de música. E agora em setembro, lançamento do novo CD da Anibar. Um CD muito... que fala muito de mim. Um CD muito meu, assim. Uma propriedade muito minha. Então mandar um beijo aí pra todo mundo. Pros meninos que estão trabalhando aqui até essa hora, viu? Well, beijo pra você, querido. Minha banda, Ronaldo Sobreira, Marcelo, LM, meus meninos. Beijo pra vocês. Amo vocês. Rufões do sol, Davi, tu queima? Não, tosta. Não, é igual o sol da manhã, é só a beiradinha. Bobão, deixa eu aproveitar aqui pra fazer aqui o meu merchan bem rapidinho. Oi, Paulinho. Antes que acabe o programa. Agradecendo aqui a Isofrio, tudo para o seu comércio. Acesse o Instagram, @isofrio.equipamentoscomerciais, para você montar o seu negócio com produtos de qualidade, os melhores muito equipamentos bem do Brasil. Você encontra na Isofrio. E para você, meu amigo, minha amiga, que já terminou a sua obra, tá na hora de pintar tudo, tá na hora de colorir tudo com as melhores tintas do Brasil, que você só encontra lá na Aurorense Tintas. Tudo em tintas automotivas, tintas imobiliárias, tintas industriais, impermeabilizantes e muito mais. Ligue agora, 3236-0820. Eu falei, Aurorense Tintas, há 30 anos, vendendo as melhores tintas do Brasil. Vai, Lobão! Muito obrigado, Silvio Boiola, por sua participação. Eu que agradeço. Muito obrigado também a Davi Perdigão, que tá aí. E quem quiser seguir o Davi Perdigão nas redes sociais, faz é o quê? É muito fácil, Davi Perdigão 77. Segue lá, que é show de bola. O Afonso Aleixo voltou. Tá pedindo pra mostrar sua cara. Ele voltou. Vem cá. Vamos mostrar você. Senta aqui no colo de papai. Vem cá. Eu adoro. Isso. O Davi, eu acho que ele queima. Queima, ele tosta. É tostado. Vem, bota lá aquele negócio ali. Mike 021. Tá não, certo? Não, o outro lá. Mas qual é o outro? Não é isso. Bota. Mas esse. Ele é todo organizado. Ele é muito organizado. Ele é todo organizado. Ele é metódico demais. Ele tem transtorno bipolar. Entendi. Não, transtorno de compulsivo. transtorno. Ritmo de festa! Oi!
Silvio Boiola, vem cá, vem cá, vem cá, vem cá, rodinho, rodando, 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 ei, a pica do lobo tá subindo tudo, ei, profeta, fala com o povo ali, queria me ver, ó, ele é ele, ó, o Lobão foi passado, foi na área, o Lobão é sucesso, é estouro, viu? Muito obrigado, o Lobão, oi, quem quer dinheiro? Fui da fuga. Conga la conga. Ai, ai, ai. Conga la conga. Muito bom. Ai. Povo, vamos terminar o programa assim hoje. Vamos, quem tá aqui? Eu vou convidar vocês todos pra cá, porque o pessoal tá querendo ver vocês. Então, vem, Uel, vem, Júnior, vem pra cá, Yuri, vem. Fica mostra perto da. Produção, estão pedindo aqui, vou terminar o programa hoje em homenagem à Bárbara, vou fazer isso. Lobão, o pessoal que tá com vocês aí, a gente quer ver quem é esse pessoal. Esse é o Júnior, quem quer o Júnior? É o Uber das Estrelas. Quem quer? Vai lá pro lado de cá, Yuri, quem quer o Yuri? Olha o Yuri! É o Júnior Viana! Eita, aí o Júnior Viana. O Yuri é seu produtor, né? É, cuida da assessoria da gente, tá, faz o marketing. Esse cabelo dele é mega hair? Não, é natural mesmo. Natural, é porque ele veio pra matar todas as mulheres que precisam de progressivas como eu. E o Júnior não tá acompanhando você aqui em Fortaleza, liso, né? O cabelo é liso, bom. É uma loucura. Coisa boa. Obrigado, Juninho. Obrigado, Yuri. O pessoal tá aqui. Tem lá. Tem a Paulinha, mas não pode mostrar a Paulinha, não pode. Nem o Guilherme. O Guilherme. Não. Porque as mulheres ficam tudo loucas pelo Guilherme, querendo casar. Ah, ele tá namorando. Entendi. Aí fica o Guilherme, tal, tal. Roberto aqui, amo o Yuri. Quer casar comigo? Quer casar com ele? Ele é casado. Quer casado. Mas ele comprou essa roupa pra mim pro seu programa, você sabe, né? E eu tava com a roupa igual a dele. É, ele veio, ele guardou essa roupa na mala e disse, essa roupa eu comprei pra usar no podcast do Lobão. Coisa boa, viu? Muito bom. É. Obrigado, sobre gente. Isso. Amanhã nós vamos ter uma festa aqui também, igual a da Barbie, né? Amanhã vai ter ele, Batista Lima, comigo a partir das 8. A partir das 8. Se eu ficar meio louco da cabeça, vai ser 10h30 que nós vamos começar. Se eu espritar amanhã, começa 11h da noite, viu? Que o Batista é dormir, a gente fica ali conversando, batendo bola, né? Conversando, comendo, aí ele perde o tempo. Se ela não usa, não puxar a orelha da gente, tá bom? Amanhã, 8 horas, a partir de 8 horas, já saio da rádio imprensa, da rede Popstar de rádios e venho pra cá, tá bom? Beijo no coração, muito obrigado. Cancelamentos à parte, voltem pra cá, fiquem, papai ama vocês, dá tudo certo e, por favor, né? Fica com a gente aqui. Beijo no coração, boa noite, bom dia, gente, bom dia, Brasil. Jesus abençoe a todos. Tchau, tchau.